Boa noite para você que gosta de futebol. Imagens ao vivo do estádio Aderbal Ramos da Silva. A Ressacada, Florianópolis, capital de todos os catarinenses. Palco do jogo de hoje, complemento da sétima rodada da Copa Magic Bet SC. Daqui a pouquinho, às 8 da noite, tem Avaí e Figueirense. O clássico, apenas o clássico. O grande jogo do nosso futebol catarinense. Promessa de muita emoção, rivalidade quase que centenária. Tem muita coisa em jogo. Tem o Avaí querendo se aproximar do G4. Tem o Figueirense querendo a liderança da primeira fase. Tem muita história em campo. Tem muito futebol. Eu sou o Cacá Oliveira e vou narrar aqui na MBTV daqui a pouquinho as emoções de Avaí e Figueirense com os comentários de Professor Ingo, comentarista que dá aula sobre futebol. Boa noite, Ingo. Bem-vindo à transmissão da MBTV. Muito boa noite, Cacá Oliveira, e a todos que a partir deste momento entram em campo conosco. E a palavra que deve definir o clássico é entrosamento. O Avaí busca o equilíbrio do entrosamento dentro da competição. O Figueira vem trazendo o entrosamento desde a Série C, porém, vence a equipe que quer mais. A diferença está no querer mais. E daqui a pouquinho a gente vai ver quem quer mais, Avaí ou Figueirense. Eu lembro você que essa é a sétima rodada da Copa Magic Bet SC. Já tivemos Concorde Chapecoense 0-0, Marcílio 1-0 no Inter de Lages. Ontem Joinville 2-1 no Nação. Além do nosso jogo às 8, Avaí e Figueirense, também jogam Ercílio Luz e Barra em Tubarão. O Avaí, oitavo colocado, o Figueirense, terceiro colocado. Você vai passeando pela Ressacada, a bela Ressacada que vai recebendo um bom público nesta noite de quarta-feira. Daqui a pouquinho, às 20 horas, Avaí e Figueirense se enfrentam. O Avaí de 8 pontos até aqui, 2 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. Não vence há 2 jogos. Já o Figueirense é terceiro colocado, mas não vence há um tempinho também. 11 pontos, 3 vitórias, 2 empates e 1 derrota. Tem oscilado nos últimos jogos. Criançada pronta para entrar com os jogadores. Ressacada vai recebendo um bom público. A gente vai para um rápido comercial. Na sequência, escalações, toda a expectativa para o jogo e as emoções do primeiro tempo de Avaí e Figueirense, o clássico catarinense, aqui na MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Voltamos já. Estão abertas as inscrições para o curso de árbitros da Federação Catarinense de Futebol. Realizado em parceria com o SINAFESC, Escola de Arbitragem e FEPESE, o curso forma profissionais do apito para atuarem nas competições oficiais. Aulas online e presenciais. Diploma certificado e válido em todo o Brasil. Inscreva-se hoje mesmo. Mais informações, www.escoladearbitragemsc.com. Uma realização da Escola Catarinense de Arbitragem e FEPESE, conectando pessoas ao conhecimento. Cara, que sucesso isso. União de pessoas e crescer junto. Eu acho que deve ser tipo o Jorge Mateus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força. Né? Cara, tipo o Sicoob, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e, acima de tudo, tem voz ativa. Por falar em voz ativa, bora cantar? Vamos lá.
que uma escolha financeira se tome. Estamos de volta com imagens ao vivo do estádio Aderbal Ramos da Silva, Ressacada. Palco do jogo de hoje, daqui a pouquinho, Avaí Figueirense, 20 horas, clássico, na sétima rodada da Copa Magic Bet SC. O Avaí, que manteve a decisão de seguir com dois times nessa reta final de temporada, aproveitamento de jogadores que não são utilizados na Série B, a exemplo do Gazão, Denilson Goulart, Andrei, torcedor já está acostumado, técnico Rafael Larutia também do Sub-20, comandando esse time do Avaí. Torcida do Figueirense faz presente. Outra questão abordada essa semana pela imprensa aqui da capital, questão dos ingressos. Torcida do Figueirense teve que pagar aí R$150 para o torcedor do Avaí. Teve promoção de R$20, mas para o visitante, R$150. A gente recupera a imagem do aquecimento do goleiro e o aquecimento dos times também. São imagens recuperadas pela produção aqui da MBTV, aquecimento alguns minutos atrás, neste momento, todos os jogadores no vestiário. E diferente dos outros três jogos que o Avaí foi mandante aqui na Copa Magic Bet SC, hoje todos os setores foram abertos. A gente deve ter o melhor público do Avaí na Copa Magic Bet SC hoje, em virtude até do clássico, também com presença da torcida visitante. O Ingo, muda alguma coisa o Avaí manter esse time que vem jogando a Copa Santa Catarina, por ser o clássico? Como é que você enxerga essa situação? Lembrando que o Avaí luta bravamente pela permanência na Série B do Brasileiro, ainda muito ameaçado. É claro que há uma diferença entre o Avaí e o Figueirense pelo lado profissional, uma equipe madura como é a do Figueirense. Pelo lado do Avaí, Cacá, se fosse a estreia, se fosse o primeiro jogo da Copa Santa Catarina, Magic Bets SC, tudo bem. Mas não é o primeiro jogo, o Avaí já jogou, já enfrentou outras equipes também de peso e vem se dando bem dentro da MD Copa Santa Catarina. Então vejo que não é um peso na estreia, é um peso que o Avaí já tirou durante esta Copa e hoje vai fazer um grande jogo, Cacá Oliveira. Esse time venceu Marcílio Dias, de virada inclusive no último lance, 4-3, e venceu Concórdia também por 1-0, jogos foram aqui na Ressacada. Mas é o clássico, né, meus amigos? É o jogo diferente, é o jogo grande. Do lado do Figueirense, dois desfalques, o Maurício e o Otávio Guti, suspensos. Não estão à disposição de Paulo Baier hoje. Figueirense que vem fazendo uma boa campanha, está no G4, se vencer assume a liderança da Copa Magic Bet SC. Lembrando que o Ercílio Luz também pode chegar aos mesmos 14 pontos, vai jogar daqui a pouquinho às 8, a gente vai estar de olho neste jogo para informar o resultado simultâneo para você. Olha que legal essa imagem. Tá aí a bola da Copa Magic Bet SC, você passeando pela Ressacada. Daqui a pouquinho ela vai rolar. Daqui a pouquinho ela vai fazer a gente se emocionar. Essa bola é top. Tá aí na tela pra você. Torcidas cantando bastante. Clima de clássico, clima de rivalidade. Tem muita história, Avaí Figueirense. Gente, nós temos uma discordância nos números, tá? Eu vou passar o retrospecto na conta do Avaí e na conta do Figueirense. Na conta do Avaí são 455 jogos. Figueirense venceu mais, 159. 151 vitórias do Avaí e 145 empates. Na conta do Figueira são 6 jogos a mais, 451 jogos. 160 vitórias do Figueirense, 146 vitórias do Avaí e 145 empates. Figueirense tem uma leve vantagem nos confrontos na história. Mais de 400 jogos, um confronto que é quase centenário. Primeiro jogo aconteceu no dia 13 de abril de 1924. Foi um amistoso no estádio Aldo Luz, em Florianópolis. O Figueira venceu por 4-3. Ano que vem, Figueirense e Avaí completam 100 anos de rivalidade desde o primeiro confronto. Jogadores do Avaí aparecem na sua tela, tão vindo pro gramado. Ao som do hino do nosso futebol, Figueirense também aparece no gramado. Já já a gente mostra. O Leão tá on fire! Tá aí o mascote do Avaí, centenário do Leão da Ilha. Figueirense que também completou o centenário. São duas equipes fortíssimas do futebol catarinense. Sempre favoritas em qualquer competição que jogam em Santa Catarina. E o clássico pega fogo, o clássico é legal demais. Tá aí o Figueira. Figueirense de branco,
O Avaí vende azul e branco. Promessa de muita emoção aqui na MBTV. O Avaí campeão da Copa Santa Catarina em 1995. O Figueira tem 3 títulos de Copa Santa Catarina. Campeão em 90, 96 e 2020. Fechando o centenário campeão da Copa Santa Catarina daquele ano. Marcílio Dias, que é o atual campeão. Também tivemos o Figueirense em 2021, o Joinville em 2020, Brusque em 2019, são os últimos campeões aí da Copa Santa Catarina. Centenário do Figueirense, que foi em 2021, e o Avaí, que comemora o seu centenário em 2023. Jogadores já perfilados para entrarem junto com a arbitragem. Obrigado pela audiência, galera, você na MBTV. Não deixe de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho. Estamos passando da metade da primeira fase da Copa Magic Bet SC. Daqui a pouquinho teremos semifinais. Hoje é o primeiro clássico da Copa Santa Catarina 2023. Gustavo Ervino Bauerman puxa a fila, traz a galera. Traz o Avaí, traz o Figueirense. É o clássico com muita emoção para você aqui na MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Camisas pesadas, camisas importantes. O Avaí querendo se aproximar do G4. O Figueirense querendo a liderança. Vale muito o clássico de hoje. MBTV bombando com a super transmissão para você. Beija a bola, Gustavo Ervino Bauerman. É um jogo importante para ele também. Uma das revelações da arbitragem de Santa Catarina, tendo a oportunidade de apitar este jogo importantíssimo. Com os bandeiras também, Henrique Neu Ribeiro, Bruno Miller. Boa sorte para a arbitragem também neste jogo. Que tenhamos uma grande partida. Não precisa de muito, é Avaí Figueirense. Por si só já é um grande jogo, mais uma história estaremos escrevendo daqui a pouquinho às 8 da noite. Teremos a execução do hino nacional brasileiro e também o hino de Santa Catarina. É o protocolo de início de jogo. Vamos com o áudio ambiente aqui da Ressacada.
Tá aí, portanto, a execução do hino nacional brasileiro, o hino de Santa Catarina. Jogadores se cumprimentam, cumprimentam a arbitragem. Vamos trazer para você as escalações de Avaí e Figueirense. O Leão da Ilha com o seu time escalado e definido para jogar a Copa Magic Bet SC. Time treinado por Rafael Larutia. O Leão da Ilha, o time da raça, na tela para você, Otávio, capitão 66. Igor Dutra, 2. Vini, 70. Camargo, 34. João Pedro, 46. Gazão, 18. Wanderson, 83. Andrei, 78. Denilson Goulart, 47. Guilherme Santos, 30. Modesto, 17. É o Avaí de Rafael Larutia. Na tela, o Figueirense de Paulo Baier. Thiago Gonçalves é o goleiro, camisa 1. Elias, 2. Diego Guerra, 3. Eduardo Rosado, 4. Renan Siqueira, 13. Robson Alemão, 5. Gladson, 8. Nicolas, 7. Léo Baiano, 10. Guilherme Pato, 11. Júnior Dutra, capitão, 9. Definimos o Avaí, definimos o Figueirense na tela, arbitragem do jogo. Gustavo Ervino Bauerman, do quadro da CBF, apita. Henrique Neu Ribeiro é o assistente número 1. Bruno Miller, assistente número 2. Júlio César Flegger, o quarto árbitro. Vamos com a foto histórica dos capitães com a arbitragem neste momento e a placa da Copa Magic Bet SC. Professor Ingo, arbitragem de rosa. Referente ao outubro rosa, né? De conscientização ao combate ao câncer de mama. Então, a arbitragem de rosa hoje fazendo então este aviso. Eu lembro você que esse jogo é válido pela sétima rodada da Copa Magic Bet SC. Além de Avaí e Figueirense, já tivemos Concórdia e Chapecoense 0-0. Marcílio 1-0 no Inter de Lages. Joinville 2-1 no Nação. E daqui a pouquinho, às 8, começa em Tubarão também. Ercílio Luz e Barra. O Avaí, oitavo colocado, 8 pontos, 2 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. O Figueirense, terceiro colocado, 11 pontos, 3 vitórias, 2 empates e 1 derrota. Se o Avaí vencer, o Avaí se aproxima do G4. Se o Figueirense vencer, assume a ponta da primeira fase da Copa Magic Bet SC. Professor Ingo, último comentário antes da bola rolar, no momento em que melhora muito o público da ressacada. Olha, Cacá Oliveira, o esquema tático, ele já está pronto, ele já saiu do vestiário. Agora se faz necessário agregar em campo a coragem, a vontade, a determinação, mas acima de tudo, o amor à camisa. Agenda de jogos. O Avaí, que se divide na Copa Santa Catarina e também na Série B do Brasileiro. Domingo, aqui na ressacada, 18 horas, enfrenta o Ceará na luta pela permanência na Série B. Na terça-feira, 7 da noite, na Arena Condá, o Avaí visita Chapecoense pela Copa Magic Bet SC. Já o Figueira joga com o Marcílio Dias, sábado, 3:30 da tarde, no Scarpelli. São os próximos jogos da dupla da capital. Passando o clássico, passando a sétima rodada. Lembrando, 7 de 9. Já passamos da metade da primeira fase. Figueirense perto da classificação, mais alguns pontinhos para matematicamente assegurar a vaga na semifinal. O Avaí precisa correr atrás do prejuízo, está em oitavo, precisa de pelo menos o quarto lugar para classificar. Você confere aí toda a expectativa dos jogadores dentro do gramado. Transmissão especial da MBTV para você. Deixa o like na transmissão, compartilhe com seus amigos. Alô, torcida havaiana! Alô, torcida alvinegra! Chama mais gente pra curtir o jogo com a gente. Autoriza, Gustavo Ervino Bauerman! Vamos de clássico, a bola rola na ressacada, Avaí Figueirense. Sétima rodada, Copa Magic Bet SC, o Figueirense já vem pro ataque aqui pela direita. Nicolas, no mano a mano, cruzou pra dentro da área. Tira a defesa do Avaí. Leão tenta puxar um contra-ataque, a primeira falta com 18 segundos. O jogo para. Já tem princípio de estresse por ali. Bola para o Avaí no campo de defesa. Aqui na ressacada, gente, nós temos 77 jogos. 25 vitórias do Figueirense, 23 vitórias do Avaí e 29 empates. Retrospecto também aqui no estádio Aderbal Ramos da Silva. Tentativa do Avaí, corta a defesa do Figueirense.
Tenta puxar o contra-ataque, João Pedro tocou, olha o Denilson Goulart, vem Avaí pela esquerda, tem carrinho para cortar a lateral para o Avaí, vibra Elias. Elias já se estranhando ali com o Denilson Goulart, o clássico começa quente. É, Cacá Oliveira, os 10 primeiros minutos é neste detalhe, jogadores querendo, vamos dizer assim, tomar conta e o Ervino dizendo que quem cuida aqui sou eu. Ferve a ressacada, grande público, Andrei Cruz, a bola bate no Elias, sai mais uma vez, é lateral. Tá aí o Andrei para fazer a cobrança do arremesso de mão, não, ele deixa para o João Pedro. Pega bastante distância o João Pedro, vai jogar na área, latereio. Tá na mão do goleiro, Thiago Gonçalves faz a defesa. Vamos chegar a 2 minutos do primeiro tempo. Tem calma o goleiro Thiago Gonçalves. Eduardo Rosado. Olha os companheiros, chega a marcação, ele abre na esquerda para Renan Siqueira. Tem corta-luz bonito, mas a bola saiu, lateral para a equipe do Avaí no campo de ataque. Igor Dutra. Vem Avaí. Contra 2, perdeu a bola, faz o corte. A equipe do Figueirense, o jogo para. Lateral para o Avaí, bola lá atrás. Recuo de jogo para o goleiro Otávio. Abre na esquerda com João Pedro. De 3 dedos. A bola sai pela linha lateral, arremesso de mão para o Figueirense. Tá aí Rafael Larutia, comandando o Avaí na Copa Magic Bet SC. Bate cabeça, a equipe do Avaí, hein? Otávio demorou para sair. Último toque foi do Figueirense, mas o Otávio pegou, né? Antes da bola sair. Demorou, né? Zero a zero é o placar. O primeiro jogo entre Avaí e Figueirense aconteceu em 1924. Foi um amistoso. Figueirense venceu por 4 a 3. Vem Avaí pela direita. Posse de bola para a equipe do Avaí. Arbitragem marca falta. Se o Figueirense leva melhor nos confrontos, em termos de goleada, o Avaí esse ano venceu o Figueirense por 4 a 0 no Catarinense e é dono da maior goleada do confronto, 11 a 2, em 1938. Ao longo da transmissão, a gente vai contando a história de Avaí e Figueirense. São 4 minutos do primeiro tempo, tem falta o Avaí. Toda a expectativa para a cobrança, Andrei e Igor Dutra. Passamos de 4 minutos do primeiro tempo, Gustavo Ervino Bauerman autoriza Andrei para dentro da área, tira a defesa do Figueirense, escanteio. A bola chegou sem muitas pretensões, o Figueirense acaba cedendo o escanteio, 4 minutos e meio. O escanteio do Avaí tem sido um ponto forte, uma batida direta no gol, tem que ter atenção ao setor defensivo do Figueirense. Na Copa Magic Bet SC, que já teve gol olímpico. Bola pra dentro da área, não vale. 2 jogadores caídos, o Gustavo Ervino Bauerman vai lá, conversa. O jogo começa muito faltoso. O árbitro vai mandar cobrar o escanteio de novo. Em clima quente, em clima de rivalidade. Ó, deu um chega pra lá. Não quer saber de resenha. Vamos pro jogo, vamos jogar. É jogo grande, é jogo importante. Vale a liderança pro Figueirense, vale se aproximar do G4 pro Avaí. Mais um escanteio dentro da área. Tá viva, ninguém tira. Demora o Figueirense pra tirar. Torcida do Avaí gosta. Lateral pra equipe do Figueira no campo de defesa. Arremesso de mão para Renan Siqueira. O Avaí recupera a posse de bola, tenta o ataque, perde e ganha de meu Deus, melhor para o Avaí. Camargo. Gazão. Bola com o Vini. Devolve para o Gazão.
Troca passes o Avaí. Camargo. O jogo começa com o Avaí com mais posse de bola. Camargo. Tenta lançamento, é bola longa. João Vitor dispara, João Pedro dispara. Sai do gol. Se atrapalhou Thiago Gonçalves. Arbitragem marca falta. Demorou para sair o Thiago Gonçalves, hein? Demorou um pouquinho e nesse tempo houve o choque. Provavelmente vai precisar o atendimento dos dois, mas a pancada foi forte. Tanto o goleiro da equipe do Avaí. Vamos ver a recuperação dos dois. Acho que a gente consegue recuperar a imagem para acompanhar. O Thiago Gonçalves, a princípio, tudo certo. Quem levou a pior foi João Pedro. Recebe a ajuda do árbitro para se levantar. Mostramos o replay para você. Aos 7 minutos do primeiro tempo. Com a bola o Figueirense, trocando passes. Robson Alemão. Que passe arriscado. Chegou no Eduardo Rosado. Tem lançamento, João Pedro corta de cabeça. E vem Avaí, Gazão. Tocou, escorregou, mas se recuperou. O Guilherme. Guilherme Santos, fez falta. Fez falta Guilherme Santos. Já se nota a leitura do jogo. O Avaí compactado no campo ofensivo do Figueirense. O Figueirense na recuperação da bola, a saída rápida no contra-ataque, principalmente pelo setor esquerdo, com o Guilherme Pato. É a forma que joga o Figueirense e o Avaí vai apertando a equipe do Figueirense. Canta alto o torcedor do Avaí. Ao som de vamos, vamos Avaí, tenta o ataque o Figueirense. Versão de jogo boa demais pro Nicolas, dentro da área, ganhou, chutou! Na rede pelo lado de fora. Grande chance do Figueirense. A melhor chance do jogo até aqui. Pra você rever. Bola balança a rede pelo lado de fora. Que inversão de jogo do Júnior Dutra, né? Pelo lado esquerdo foi o Guilherme Pato. E o Júnior Dutra, ele queria a bola. Tá aí o homem. É, o Beabá, a bola de linha de fundo, bola pra trás. O Júnior Dutra esperava a bola não veio. O Guilherme Pato bateu direto ao gol. Mais uma vez Pato. Derrubada é falta. Guilherme Pato vencendo o destaque do Figueirense nessa reta final de temporada, né, Ingo? Exatamente, é o escape do Figueirense, setor esquerdo sempre é o lado que é o apoio, é o lado forte do Figueirense. Lateral para a equipe do Figueirense, pela esquerda, Renan Siqueira vai fazer a cobrança. 9 minutos, primeiro tempo. Tenta o Figueirense pelo lado esquerdo. Recupera o Avaí, é um perde e ganha de meu Deus, melhor pro Figueira, olha o chute, bate no Camargo. Júnior Dutra, bola mais atrás, pressão do Figueirense, aos trancos e barrancos, tenta chegar. Vai sobrar com Robson Alemão, abre na direita com Elias. Pressionado, traz pro meio, recomeça na segurança, mais atrás. Eduardo Rosado, Robson Alemão. Bola com o Diego Guerra. Elias. Volta a jogada. Diego Guerra, pressionado. Recua. Thiago Gonçalves. Goleiro do Figueirense é obrigado a jogar com os pés. Pressionado pelo Modesto. Léo Baiano. Gira bem. Tem lançamento. É pro Nicolas. Se chegar é uma boa. Nicolas cruzou para dentro da área. Escorregou o zagueiro. Tira no chão Camargo. Deu sorte. Ai, de novo o Vini. Bola mais atrás. Impressão minha, o gramado tá escorregadinho, Ingo. Parece sim, parece jogadores do Avaí, jogadores do Figueirense acabam escorregando, parece que está molhado. Quase, quase deu preju, hein? 10 minutos. Com a bola o Figueirense. Diego Guerra vira o jogo lá na esquerda. 0-0 é o placar, esse é Robson Alemão.
Torcida do Avaí vai à posse de bola do Figueirense, que tenta o ataque. Júnior Dutra faz o corte, João Pedro. De cabeça, Andrei. No peito, Guilherme Santos. Lançamento para o campo de ataque. Olha o recuo perigoso. No peito, Thiago Gonçalves. Que recuo perigoso. Sangue frio do goleirão Thiago Gonçalves, hein? 11 minutos e meio. Tem lateral Avaí no campo de ataque. João Pedro. Tentativa recuperada pelo Avaí. Tem falta. Com falta não vale, o jogo para. MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Vem pra Magic Bet, onde a diversão e o esporte se encontram. Lateral para a equipe do Figueirense no campo de defesa. Começou em Tubarão, Ingo. Como é que está a situação entre Ercílio Luz e Barra? Começou em Tubarão, Ercílio e Barra. 11 minutos da primeira etapa, segue 0-0. Nada de gols aqui, nada de gols em Tubarão. Lembrando que estamos completando a sétima rodada. 7 de 9, a primeira fase da Copa Magic Bet SC. Acredito que temos aí mais de 10 mil torcedores hoje na Ressacada. Um belo público. Quarta-feira de futebol, é Copa Magic Bet SC bombando para você aqui na MBTV. Nicolas tenta a inversão de jogo, é bola para o Pato. E vem Figueirense, acelera Pato, abriu na esquerda, Renan Siqueira. Cruzamento para dentro da área. Olha o Figueirense chegando, boa inversão de jogo na direita. Elias cruzou para dentro da área, atenção, corta de cabeça a defesa do Avaí. Pressão do Figueirense, mais um cruzamento para dentro da área, atenção, de cabeça para fora. Figueirense chega com perigo também. Professor Ingo, 13 minutos do primeiro tempo, a gente mostra de novo. O Avaí se defende. É, o Avaí conseguiu segurar o ataque da equipe do Figueirense. Agora já deu para notar, Cacá, que Léo Baiano, o Léo é o jogador que está com o GPS da equipe do Figueirense. É ele que direciona o caminho da bola, é o caminho onde deve passar a bola do Figueirense. E neste momento o Figueirense cresce no jogo. Estou com o professor Ingo e claro, a sua companhia está legal demais. A Copa Magic Bet SC, tamo junto aqui na MBTV. 13 minutos. Já tivemos Concord e Chapecoense 0-0, Marcílio 1-0 no Inter de Lages e Joinville 2-1 no Nação. Recuo de jogo para o goleiro Thiago Gonçalves. Diego Guerra. Lançamento para o campo de ataque. No peito, na grama. Recupera o Avaí. Guilherme, Andrei derrubado. É falta. Não. Arbitragem. Marcou um toque no braço. Bola para o Figueirense. Está lá o Diego Guerra para fazer a cobrança. Bola mais atrás com Robson Alemão. Pressão minha, o Figueirense está tentando se expor um pouco mais, Ingo. Atacar mais o Avaí. Agora sim, Cacá, com o decorrer do tempo, ficou com a bola no início, fez um jogo inteligente, ficou com a posse de bola, evitou ser atacado no início do jogo. E agora com o decorrer do primeiro tempo vai saindo. Robson Alemão. Diego Guerra. Volta a jogada, Robson Alemão. Lançamento lá na esquerda para o Guilherme Pato. Antes faz o corte o Avaí. Tenta puxar o contra-ataque Guilherme Santos. Se atrapalhou Renan Siqueira. Recuperou, perdeu, cadê a bola? Renan Siqueira. Mais atrás com Eduardo Rosado. Troca passes o Figueirense. Bola mais atrás, Robson Alemão. Diego Guerra. Torcedor do Avaí não gosta da posse de bola do Figueirense. Figueira tenta mais um ataque com Eduardo Rosado. Volta a jogada, Robson Alemão. Andrei marca. Lançamento com o peito, Igor Dutra. O Avaí puxa o contra-ataque. Bola mais atrás com Wanderson. Recomeça na segurança. Camargo, João Pedro. Volta a jogada, Camargo. É o último homem de linha do Avaí antes do goleiro.
Gazão. Passe não foi legal, lateral de graça para a equipe do Figueirense. Estou com o professor Ingo e claro, a sua companhia está legal demais. É Copa Magic Bet SC, eu reforço o pedido, deixa o like na nossa transmissão. Não deixe de se inscrever no canal da Copa Magic Bet SC, transmissão de graça para você, todos os jogos. Todos os jogos com transmissão. E o clássico com uma super transmissão. Vem Nicolas, abriu na direita, será que chega Gladson antes de uma falta? Vai ter cartão, hein? Primeiro cartão do jogo. Quero ouvi-lo, professor Ingo. Primeiro cartão amarelo do jogo. Era uma boa situação para o Figueirense, com camiseta número 7 do Figueirense. Vinha ao ataque o Nicolas, jogador da equipe do Avaí, trocou o que seria um João bom... Pedro. João Pedro, um bom momento da equipe do Figueirense pelo cartão amarelo, bem aplicado pelo Gustavo Ervino Bauerman. Renan Siqueira está na bola. Guilherme Pato também. Você confere a movimentação dentro da área do Avaí. Toda a expectativa para a cobrança da falta. 19 mil pessoas acompanhando a transmissão, 19 mil aparelhos conectados. Obrigado pela audiência. Se inscreva no canal, deixa o like na transmissão, vale muito a sua torcida. Guilherme Pato, vamos ver o que ele arruma ali. Três jogadores na barreira. Renan Siqueira dá opção na direita, hein? Será que vem jogada ensaiada? São 17 minutos e meio, este é o primeiro tempo sem gol, 0 a 0. Gustavo Ervino Bauerman autoriza. Guilherme Pato levantou para dentro da área. Tira a defesa do Avaí. Tenta encaixar o contra-ataque, o Leão da Ilha. Pato de cabeça. Renan Siqueira no peito. Tenta o ataque, o Avaí. Boa bola para o Figueirense tentar. Pato se atrapalhou, mas o corte foi do Avaí no último toque. É lateral para o Figueira. Vai o Elias para fazer a cobrança. 18 minutos. Elias, Figueirense com mais posse de bola, tentando o primeiro gol, bola para confusão lá dentro. Tira a defesa do Avaí, pressionando o Figueirense. Afasta o Guilherme Santos, mas não tem ninguém do Avaí no campo de ataque. Eduardo Rosado, bola com o Diego Guerra. Predomínio do Figueirense, hein? Thiago Gonçalves, Robson Alemão. Bola com o Diego Guerra. Volta a jogada com Robson Alemão. Troca passes o Figueirense tentando achar uma brecha. O Avaí bem fechadinho. Tem falta. O jogo para. É mais uma falta. Jogo de muitas faltas. Reclama Wanderson. Já cobrada a falta. Figueirense bola. Diego Guerra. Robson Alemão. Levanta a cabeça, não tem muita opção, tem que ficar trocando passe no campo de defesa. Figueirense também com dificuldades criativas, hein? O Avaí é perfeito na marcação. Tenta infiltração, recupera o Avaí, mas logo perde. Diego Guerra, volta a jogada. Robson Alemão, fica entre os zagueiros. Troca passe entre os zagueiros e o Robson Alemão. Eduardo Rosado, volta a jogada para o Robson Alemão. Que agonia, Ingo, o jogo não sai disso. É porque desceu a linha, o Avaí desceu as linhas, a primeira e a segunda linha. E aí é difícil a bola de infiltração, a bola apenas na horizontal no momento da equipe do Figueirense. Aí o Gladson errou o passe, pede desculpas. Vamos ver se o Avaí é um pouco mais criativo com a posse de bola. Camargo com Vini. Também não vou começar, Camargo, Vini, Gazão, Camargo, Vini. Wanderson, ó, devolveu pro Camargo. Aperta a marcação, Júnior Dutra. Vini com a bola. Chutão pra frente, se vira aí, Modesto. Falta. Falta dentro do grande círculo, em cima do Modesto, centroavantão do Avaí. E o árbitro tá informando ali pro Gladys que teve um empurrão. Com a bola o Avaí, tenta o ataque. Denilson Goulart! Não foi falta, segundo o árbitro. E agora tá valendo tudo. Wanderson, bolão pro Denilson Goulart. O jogo melhora. Bate no Robson Alemão. A bola sai pela linha de fundo. É escanteio. É o que precisa. Gazão, Denilson precisam de intensidade, personalidade. Quero ouvir o Ingo.
Você achou falta naquele lance? Nenhum dos dois lances, para mim, é algo natural. Tanto que o Gustavo não marcou. Então precisa, nesse setor do meio campo do Avaí, uma intensidade maior, uma dinâmica entre os setores do meio para o setor ofensivo. É essa transição do Avaí que precisa ser feita com o jogador Wanderson, com o jogador Gazão. É eles que fazem a ligação. Olha essa imagem da resenha para cobrar o escanteio. Que legal. É a chance do Avaí na bola parada. O Guilherme Pato já está de boa, mas está fora. Ainda não foi autorizado a retornar para o jogo. Temos 21 minutos e meio, quase metade do primeiro tempo indo embora. Confusão dentro da área do Figueirense. É escanteio para o Avaí, está autorizado. Vem André para a bola. Tira a defesa do Figueirense. Figueira tenta puxar um contra-ataque. De cabeça, Denilson Goulart. Pressão do Camargo para roubar essa bola. Melhor para Diego Guerra. Lateral para a equipe do Figueirense no campo de defesa. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. Cara, é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. Figueirense ganha a lateral no meio do campo. E em Tubarão, 23 do primeiro tempo, segue Ercílio Luz 0, barra também 0. Nada de gols lá, nada de gols aqui. 0-0 para todo mundo. Copa Santa Catarina, tá aí Paulo Baier. Preocupado, professor, hein? Atenta ao jogo. Bonezinho do Figueira, tá no estilo. 0-0 que não muda a vida de ninguém, né? Nem pro Avaí, nem pro Figueirense, nem pro Ercílio Luz. Barra com os garotos, conseguindo um bom resultado lá no Nibol Costa. Ninguém ganha do Ercílio há 2 anos. Olha o cruzamento na área, saiu mal o goleiro. Otávio não chegou. Que susto, hein, pra torcida do Avaí. Vamos recuperar o lance. Olha só, vai Otávio. Aí o Otávio não chegou, Ingo. E pra sorte dele, o Guilherme Pato vinha atrasado no lance. Se chega um pouquinho antes, o Otávio tinha dado bobeira. Todo mundo atrasado, né? Eu tava falando do Ercílio Luz, aí o lance já aconteceu, o Otávio demorou pra sair, o Pato não chegou. Mais uma tentativa do Figueirense, desarmado pelo Avaí. Olha o perde e ganha! E vem Figueirense! É um perde e ganha de meu Deus mesmo, hein? Falta e amarelou. Segundo cartão do jogo. Falta para o Avaí no campo de defesa. 24 minutos. Troca passes o Avaí no campo de defesa. 0-0 ao placar. O Avaí tenta subir com o Camargo. Lançamento. Denilson Goulart não conseguiu o toque. Figueirense também erra. João Pedro roubou. E vem Avaí, daí, olha de longe, espalma, Thiago Gonçalves, que chute do Guilherme Santos. Tira aplausos do torcedor do Leão, de muito longe. Pra você rever, arrisca Guilherme Santos com a perna esquerda. Dá um tapa, Thiago Gonçalves. É escanteio mais uma vez. Quero ouvir o Ingo de goleiro pra goleiro. É o chute e a defesa pra DVD, né? Uma defesa pra sair na foto. Uma grande defesa do goleiro da equipe do Figueirense, Thiago Gonçalves. Bonita defesa de Thiago Gonçalves. É escanteio pro Avaí. Mais uma bola aérea fechadinha. Agora dá um soco, Thiago Gonçalves. Pressão do Avaí. Guilherme Santos. Vai ter que ser no individual. Tá difícil. Ele consegue o cruzamento. Pra dentro da área. Tira mal a defesa. Olha o chute. Bate no Diego Guerra. A arbitragem tá marcando escanteio. Tem reclamação de pênalti. E fechou o tempo. Fecha o tempo na ressacada. Troca de empurrões. É clássico. Jogo quente. Praticamente todos os jogadores nesse empurra-empurra. Ao som de vai pra cima deles, Leão.
É o clássico! Arbitragem marca escanteio para o Avaí. Olha onde é que está o Otávio. Se liga onde é que está o goleiro do Avaí. Vamos rever o lance. Quero ouvir, Luingo. E aí? É, o time da equipe do Avaí reclama de pênalti, né? A gente vai revendo o lance. Logo na sequência, o Figueirense já foi para cima da arbitragem. Amarelou para o Vini. Vai saindo de cartões. E para o Júnior Dutra, me parece ali. Vamos chegando a 26,5. Andrei e Igor na bola. Escanteio para o Avaí. Segue. Confusão. Mais um cartão amarelo. Cartão amarelo para Léo Baiano. Lembrando que subiu mais um cartão. A gente está vendo aí a festa da galera havaiana presente na ressacada. No intervalo a gente vai tentar confirmar os cartões. Andrei e Igor Dutra na bola. Mais um escanteio para o Avaí pelo lado direito. Estamos vendo ali o Júlio César Flegger, o quarto árbitro, voltando para sua posição porque precisou de mais gente para acalmar os ânimos. Nervos à flor da pele, é clássico. Bola para dentro da área, fechadinha, dá um soco, Thiago Gonçalves. É outro córner. Deixa cobrar lá, o Gustavo Ervino Bar vai mandar trocar de lado. Olha que legal essa imagem, tinha endereço, hein? Thiago Gonçalves deu um soco, porque tinha endereço. É sempre perigoso os escanteios da equipe do Avaí. Thiago Gonçalves tem que ficar ligado, setor defensivo também do Figueirense. Igor Dutra enxuga a bola, Andrei chega para fazer a cobrança também. 28 minutos. 0-0 é o placar. Avaí Figueirense. Clássico catarinense. Muita coisa em jogo. Está autorizado. Igor Dutra dentro da área. De novo dá um soco o Thiago Gonçalves. É pressão do Avaí. Olha o Modesto. Perde e ganha. Ninguém para finalizar. O Figueirense tenta puxar o contra-ataque. Perde a bola. Recupera. E o Figueirense sobe. Júnior Dutra já abre na esquerda. E o contra-ataque é veloz demais do Figueirense. Pato é muito rápido. Tem o corte. Tem vibração. É clássico. Bola para a linha lateral. Arremesso de mão para o Figueirense. Renan Siqueira para cobrar o arremesso de mão. Muita vontade. Muita disposição. Tá faltando gol. Mas está todo mundo dando a vida. Ninguém quer perder o clássico. São quase 100 anos de rivalidade. Ano que vem, 100 anos do primeiro jogo. É Avaí Figueirense, bola para dentro da área. Não vale, tem um empurrão, falta para a equipe do Avaí. Reposição para o goleiro Otávio. 0-0 o placar do jogo. A decisão de se unir a outras pessoas para crescer juntos faz toda a diferença. No futebol e nas finanças, então saia do banco e venha jogar junto com o Sicoob, patrocinador da Copa Magic Bet SC. Figueirense bola. Gladson levanta a cabeça, tem lançamento. É pro Nicolas. Nicolas! Tá valendo. Ele volta para buscar a bola. Na direita com Elias, olhou para a área, tem cruzamento, corta Vini. Pressão do Figueirense, Gladson de cabeça, para dentro da área, sai Otávio, tá na mão do goleiro. Cai melhor o jogo do que a confusão, né? O jogo bem, as duas equipes fazendo o que há mais, vamos dizer, o difícil do treinador é a equipe ter a bola e propor o jogo. E tanto o Figueirense como o Avaí vinham fazendo esta forma, propor o jogo, ter a bola e propor. Dos dois lados, então... O jogo flui melhor assim. Meia hora. Estou com o professor Ingo, comentarista que dá aula sobre futebol. E claro, a sua companhia na MBTV. Ninguém domina a bola. Chutão pra frente, se vira aí. Vini mais uma vez de cabeça. Falta e vai ter mais um cartão amarelo. Cartão pro Andrei.
algo que vai ter que ser trabalhado no vestiário, tanto do lado do Avaí como do lado do Figueirense, um pouquinho mais de paciência para que o jogo termine com 11 jogadores de cada lado. É, os treinadores vão ter que administrar essa questão dos cartões, né, professor? Tem muita gente amarelada. Mais uma falta. 31 minutos. Tem gol. Gol de quem, professor Ingo? 31 minutos do primeiro tempo, lá em Tubarão, o Ercílio Luz abre o marcador. Ercílio Luz 1-0. Ercílio Luz que vai assumindo a liderança da Copa Magic Bet SC com esta vitória parcial. Olha o João Pedro, cheio da habilidade. Aí errou o passe. A bola voltou para ele. Tocou para o Andrei. Guilherme Santos, ele pega bem de fora da área, hein? Chutou com a esquerda, pegou mal. Torcedor gosta. Guilherme Santos, ele limpa, mas a finalização acabou errando o alvo. Guilherme Santos, tiro de meta para Thiago Gonçalves. Lançamento para o campo de ataque é para o Júnior Dutra, se vira aí. Tem falta, foi puxado o Júnior Dutra, segunda arbitragem. Wanderson não gostou, ficou na bronca. Robson Alemão. Tá ali o Modesto para evitar a cobrança rápida. Júnior Dutra abre na esquerda. Guilherme Pato traz para o meio, tem muita habilidade. Cruzou para o Nicolas. Tem dividida. Pressão do Figueirense. Tem falta, falta de ataque. Arbitragem marca apenas a falta. O torcedor queria um cartão. O Edson meio que chegou solando, né? Tá aí caído ali o Denilson Goulart. Próximo compromisso do Avaí é pela Série B do Campeonato Brasileiro. Na Ressacada, domingo, 18 horas, o Avaí joga em casa com o Ceará. Na luta pela permanência na Série B. Terça-feira que vem, 7 da noite. Visita a Chape em Chapecó pela Copa Magic Bet SC. Já o Figueirense, sabadão no Scarpelli, recebe o Marcílio Dias. Reta final da primeira fase, sobe Júnior Dutra. Volta a jogada. Elias errou o passe, Andrei. A bola agora é Havaiana. Levanta a cabeça, Andrei, não tem muita opção. Força a jogada lá pelo lado direito, a bola correu demais. Arremesso de mão para o Figueirense, Renan Siqueira. Cacai, com o gol do Ercílio Luz, chegamos ao número de 123 gols na Copa Magic Bet SC. Quem mais marcou é o futuro adversário do Figueirense, Marcílio Dias, com 16 gols. 16 gols em 7 jogos. E a Copa Magic Bet, no último jogo que eu fiz, foi Avaí Joinville. Estávamos com 100 gols. Era uma média de 3,4, mas a Copa Magic Bet SC tem uma média de 3 gols por jogo. É a Copa dos Gols. Mais uma falta. É verdade. Falando em gols, eu falei da equipe que mais marcou, o Marcílio Dias, 16 gols. Os dois artilheiros, Gustavo Pofo e Zé Eduardo, com 5 gols, também são do Marcílio Dias. Recuo de jogo para Otávio. E com certeza a delegação do Marcílio está de olho no nosso jogo, né? Só com anotações do Figueirense. O Avaí pega Chapecoense, o pessoal de Chapecó também deve estar ligado. Mais um duelo entre grandes clubes do futebol catarinense. Cobrou rápido o Avaí, Guilherme Santos, puxa o ataque para o Avaí, olha que bolão! E vem Leão, cruzamento na área, corta! Eduardo Rosado. Igor Dutra estava livre para fazer o cruzamento, desabou João Pedro, hein? Desabou João Pedro. Não sei se vai ter condições de continuar, hein? Tá aí a imagem para você, João Pedro chorando muito. Alguma coisa ali na perna direita, professor Ingo. Parece ser o joelho direito do João Pedro já no atendimento. A gente vai ver a sequência, se há necessidade da substituição. Mas no momento vai sendo atendido dentro do gramado.
Jogo parado neste momento, vamos chegando a 36 minutos. Toda preocupação aí com o João Pedro. Jogo parado neste momento. A princípio o João Pedro está de pé, acho que ele volta. Spray mágico. E o Avaí cobra o lateral, arremesso de mão para dentro da área do Igor Dutra. Tira o Eduardo Rosado, os jogadores do Avaí reclamam de um toque no braço, o árbitro está dizendo que não. E aí o Gustavo Ervino Bauerman autoriza o retorno do João Pedro. Voltamos 11 contra 11. Igor Dutra e Andrei. O Andrei levantou o braço. É escanteio para dentro da área. Desvio de cabeça. Thiago Gonçalves. Tira mal a defesa do Avaí. Que agonia do Figueirense. A pressão do Avaí. Que defesaça do Thiago Gonçalves. O Ingo já comenta. 37 minutos. Brilha o goleiro do Figueirense. É mais um escanteio. Pressão havaiana, reta final da primeira etapa. Andrei na bola. Fechadinho de novo, dá um soco o Thiago Gonçalves. De cabeça para fora. A gente consegue mostrar a defesaça do Thiago Gonçalves? Brilha demais o goleiro do Figueirense. Sai jogando rápido. Ai, Elias. Vamos ver esse ataque do Figueira. Nicolas para ninguém. Tocou sem ver, né? Wanderson recupera, recuo de jogo lá para o Otávio. Olha os companheiros. Faz o simples. Bola com o Camargo. Volta a jogada. Vini. Modesto. Errou o lançamento. Erra também o Figueirense. João Pedro, que enfiada de bola! Pro Andrei, dentro da área, levanta a cabeça, olha o cruzamento, tira a defesa do Figueirense. Fica brabo, fica muito brabo o Gazão. Pra você rever. Que lance teve o Avaí, olha o desespero do Bayer. O Avaí desperdiça uma grande chance, Andrei. Decisão errada. Na bronca, Gazão. Que lance perdeu o Avaí, professor Ingo. Olha o jeito que recupera a bola o Avaí, a recuperação de bola do Avaí, a recuperação e o modo de agir e pensar. E olha a defesaça do Thiago Gonçalves, incrível, de soco. É ligado o Thiago Gonçalves, então é a mudança no esquema. E o alemão tirou mal pra caramba essa bola, hein, tirou pra trás ali e acabou prejudicando. Então o modo de agir da equipe do Avaí no pensar também muda rapidamente o esquema tático e com isso vai envolvendo a equipe do Figueirense. Chega muito rápido ao ataque a equipe do Avaí. Professor Ingo, comentarista aqui da aula sobre futebol, tamo junto. 22 mil pessoas, 23 mil aparelhos conectados no nosso jogo. Se inscreva na MBTV, vamos bater 20 mil hoje. Vamos bater 20 mil inscritos hoje na MBTV. Tem ainda muito jogo do Avaí, tem muito jogo do Figueirense na temporada 2023. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho. Vamos bater 20K hoje. Recorde da MBTV, mais de 23 mil aparelhos conectados. Obrigado pela grande audiência, torcedor havaiano. Muito obrigado pela grande audiência, torcedor alvinegro. Avaí e Figueirense se enfrentando na Copa Magic Bet SC. Que jogo, meus amigos, que clássico. Tem muita história envolvida, tem muita rivalidade. Quase 100 anos do primeiro confronto, mais de 400 jogos. Chegamos a 40 minutos. Guilherme Pato. Reta final do primeiro tempo aqui na Ressacada. Um grande público no estádio Aderbal Ramos da Silva. Olha, eu arrisco mais de 10 mil torcedores hoje. Bola para trás, para Diego Guerra. 40 estourados. Thiago Gonçalves, personagem importante. Fechou o gol neste primeiro tempo.
E olha, na enquete da MBTV de quem vence o confronto, Figueirense aparece com 51% dos votos, hein? Vamos ver esse ataque. Gledson, bolão pro Elias, dentro da área, olha o cruzamento, furou todo mundo! Ninguém pra finalizar! O Elias caprichou no cruzamento! Nem Júnior Dutra, nem Guilherme Pato! A gente mostra pra você, olha o cruzamento caprichadaço, caprichadaço do Elias, o Júnior Dutra e o Nicolas, na verdade. Mais uma vez, Elias, faz Júnior Dutra, faz Nicolas. Ninguém conseguiu finalizar. Que desperdício, também perde o gol o Figueirense. Eu dizia então, na nossa enquete que recebeu quase 5 mil votos, 51% para o Figueirense, 42% para o Avaí, 6% do nosso público apostou no empate aqui na enquete da MBTV, 4,8 mil votos. Reta final de primeiro tempo, 42. E vem mais uma vez o Figueirense pelo lado esquerdo. Lateral. Cacá, eu falava do entrosamento do Figueirense. A gente nota que cada jogador faz muito bem o trabalho dentro do seu setor. Já do lado do Avaí, um setor defensivo encaixado e bem conectado. Bom jogo, um grande primeiro tempo. Erra o Avaí, é lateral para o Figueirense. Cobra rápido o Furacão para dentro da área, tá na mão do goleiro. MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Vem pra Magic Bet, onde a diversão e o esporte se encontram. Professorinho, vamos chegar a 43 minutos. Zero pro Avaí, zero pro Figueirense. Quanto de acréscimo você acha que o Gustavo Ervino Bauerman vai dar? Acredito que ele deva dar 5 minutos devido às paradas. E sobe o Avaí mais uma vez. Guilherme Santos, desarmado. Com falta não vale. E em Tubarão, 43 do primeiro tempo, segue Ercílio Luz 1-0. 1-0 lá, o Ercílio é o novo líder. Olha a bola pro João Pedro, tá na mão do goleiro. Bandeirinha dá impedimento, segue o jogo. Figueirense tenta o ataque rapidinho. Será que chega? Falta. Falta de João Pedro. Ih, mais um princípio de confusão. E agora uma atitude legal do Gazão. Ele chegou e tirou o João Pedro da confusão. Gustavo Ervino Bauerman cercado pelos jogadores. Olha, tá brabo o Diego Guerra. Os jogadores do Figueirense pressionam. Gustavo Ervino Bauerman fala, não precisa disso. O jogo tá bom, vamos jogar. É difícil para a arbitragem também, hein, Ingo? Todo mundo quer se apoderar do árbitro. É, tem que ter o controle neste momento, né? No momento da falta, o jogador do Figueirense fica ao chão. E aí o João Pedro chutou a bola, interpretou a equipe do Figueirense que seria a bola na direção do jogador, por isso a bronca. Todo mundo quer mandar no árbitro. É um bom teste também para Gustavo Ervino Bauerman, uma das revelações da arbitragem catarinense. Que já é do quadro da CBF também, vai ganhando oportunidades, vai mostrando que é um bom árbitro. Lateral para o Figueirense, Renan Siqueira manda a turma subir. Sobe aí, pessoal, sobe aí que eu vou jogar na área. Lá pra confusão. Wanderson afasta. O Avaí com todos os jogadores no campo de defesa. Diego Guerra de cabeça. Renan Siqueira, será que evita a saída? Não. Vamos estourar 45, vai subir a placa. Mais 3. Vamos até 48. Lateral já cobrado pelo Avaí. Tenta o ataque o Leão da Ilha. De cabeça pra ninguém. Recuo de jogo pro goleiro Thiago Gonçalves. Zero Avaí, zero Figueirense. Vamos até 48 em Tubarão. Um pro Ercílio Luz, zero pro Barra. O Ercílio vai assumindo a ponta da Copa Magic Bet SC. Guilherme Santos, e vem Avaí, Guilherme Santos, vai carregando, vai levando, tocou, olha a tabela, Guilherme Santos dentro da área, derrubado, nada, segunda arbitragem, eu quero rever, lateral para o Figueirense,
torcedor do Avaí na bronca. Paulo Baier orienta. O comentário é de professor Ingo Guilherme Santos. Que bela tabela, que bom ataque do Avaí, Ingo. É, fez a triangulação, aproximação, passe na hora que colocou na frente, dupla marcação. O jogador tentou colocar a bola no chão, mas não conseguiu passar, Cacá. Não foi pênalti, então? Não, a princípio não. Bela tabela com o Modesto, hein? Funcionou legal. É, aproximação, troca de passe. É a forma que o Avaí vai encontrando, aproximação na troca de passe. 46,5. Lateral para o Avaí, João Pedro cobra. Cadê a bola na habilidade? Desarmado e lateral para o Figueirense. Tá aí o Nicolas. Uma das sensações também desse time do Figueirense. Corta de cabeça Camargo, lateral para a equipe do Figueirense. Estamos no último minuto do primeiro tempo, estouramos 47. Será que dá tempo do Figueirense atacar? O Avaí vai tentar o contra-ataque. Modesto! De novo funciona, agora com Denilson Goulart. Dispara o Avaí! Falta de Eduardo Rosado! Cartão amarelo para ele! O Denilson Goulart tem muita habilidade. Ele também é muito veloz. Para você rever, parado com falta. Professor Ingo, amarelou para Eduardo Rosado. Amarelou no sistema que foi no início do primeiro tempo usado pelo Gustavo Ervino Bauerman. Trocou o que seria um bom lance do Avaí pela falta e o cartão amarelo. E o árbitro mostrou o cartão amarelo. 7 cartões neste primeiro tempo, hein? Pode ser o último lance. Preocupação para Thiago Gonçalves. Partidaça, que primeiro tempo do goleiro do Figueirense. Monta a barreira. O árbitro já olhou o cronômetro. Acredito que cobra a falta e termina a primeira etapa. Tá aí o Guilherme Santos. Cobra muito bem. Acrescentou mais um minuto, hein? Gustavo Ervino Bauerman acrescentou mais um minuto. Vamos até 49. É falta para o Avaí. Guilherme Santos tem um chute poderoso. A barreira tá andando. É falta para o Avaí. Mais 4 então. 3 mais 1. Vamos até 49. Guilherme Santos com a perna esquerda. Carimba a barreira. É lateral para a equipe do Avaí. Faltam 30 segundos para terminar o primeiro tempo. Tem gol. Gol de quem, Ingo? 47 do primeiro tempo. Ercílio amplia. 2 Ercílio Luz, 0 Barra. Ercílio Luz vencendo mais uma na Copa Magic Bet SC. Reta final do primeiro tempo lá também. Pode ser o último lance do primeiro tempo e a bola é do Figueirense. Acabou. Ergue o braço, Gustavo Ervino Bauerman. Fim do primeiro tempo no estádio Aderbal Ramos da Silva, ressacada. 0 para o Avaí, 0 para o Figueirense. Nada de gols. Nada de gols aqui em Floripa. Professor Ingo, manchete do primeiro tempo. Como é um clássico, a dúvida persiste. O empate no primeiro tempo. Vamos para os nossos comerciais. Na sequência tem melhores momentos e análise de Professor Ingo aqui na MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC.
Estão abertas as inscrições para o curso de árbitros da Federação Catarinense de Futebol. Realizado em parceria com o SINAFESC, Escola de Arbitragem e FEPESE, o curso forma profissionais do apito para atuarem nas competições oficiais. Aulas online e presenciais. Diploma certificado e válido em todo o Brasil. Inscreva-se hoje mesmo. Mais informações, www.escoladearbitragemsc.com. Uma realização da Escola Catarinense de Arbitragem e FEPESE, conectando pessoas ao conhecimento. Olha que sensacional isso aqui. O Sicoobi está em todo o Brasil porque escolheu estar perto dos brasileiros. Já são mais de 4.500 pontos de atendimento pelo país, com produtos e serviços financeiros completos. É verdade. Em todo lugar que a gente toca, tem uma agência do Sicoobi. Sem falar nessa aqui, ó. Que cabe na palma da minha mão. Mas que uma escolha financeira, Sicoobi. Estamos de volta com imagens ao vivo do estádio Aderbal Ramos da Silva, Ressacada, Florianópolis, capital de todos os catarinenses. Intervalo de jogo, 0 para o Avaí, 0 para o Figueirense. Sétima rodada da Copa Magic Bet SC. Deixa eu mandar um abraço para o Marcos Cacetari, está acompanhando a gente também. Vivian, Nicolas, sobrinhos acompanhando a transmissão também. Tony Monteiro, em Buenos Aires, acompanhando a transmissão da MBTV Sem Fronteiras aqui no YouTube da MBTV, que legal. Também o Luiz acompanhando, torcendo pro Avaí. Alô, Edilson Glatz, Pedro, João Pedro, muita gente com a gente. Luiz Gonzaga, acompanhando a transmissão da MBTV. É muita gente, não dá para mandar abraço para todo mundo, mas vamos pescando aqui algumas mensagens. E olha, um grande público na Ressacada, digno de um Avaí Figueirense, do clássico, mas está faltando gol. Tem muita vontade, tem reclamação, tem pegada, muitas faltas. Clima de clássico. Está faltando gol, Ingo. A bola teme não entrar. E olha, a torcida do Figueirense, apesar do preço do ingresso, também se faz presente aqui na Ressacada. As duas torcidas dando um show, cantando, incentivando muito. Mas está faltando o gol, Ingo. Culpa de quem? Thiago Gonçalves brilhou na meta do Figueirense. Mas está faltando caprichar o pezinho? Melhores momentos na tela. Eu passo a bola para o professor Ingo, comentarista que dá aula sobre futebol. Diz aí, professor, e esse primeiro tempo? 0 Avaí, 0 Figueirense. Vamos lá, Cacá Oliveira. Aproveitar e mandar um abraço também, chefe Anderson, legendário, Maria Terezinha, o Ingo, Bruna, todo o pessoal ligadinho na gente, Edson, Lise. Então vamos lá, um primeiro tempo, um equilíbrio muito grande, tanto terminou no 0-0. A construção de jogo do Figueirense é um pouco mais leve, ela sai mais ao natural, talvez pelo entrosamento da equipe no primeiro tempo. Deu para se notar desta forma, se cria muito no setor de meio campo da equipe do Figueirense e a válvula de escape é o Guilherme Pato, pelo setor esquerdo. No momento que o Avaí fecha o setor esquerdo, o Guilherme Pato começa a flutuar pelo meio, pela direita, porque o Avaí fechou o setor esquerdo, aonde era a fuga do Figueirense. O técnico da equipe do Avaí, o Rafael Larutia, viu muito bem no início do jogo a forma que jogava o Figueirense, fechou lá o setor esquerdo e obrigou o Pato a vir pelo meio, pela direita, e mesmo assim foi um homem de criação, foi um homem que deu ajuda no setor ofensivo da equipe. Júnior Dutra apareceu pouco, mas devido à criação do setor do meio campo. É um centroavante rápido, é um centroavante ágil e tem no ponto forte o condicionamento físico. Mas precisa do Gledson, precisa do Léo Baiano, precisa desses jogadores fazer a ligação do setor do meio com o setor ofensivo. Então Júnior Dutra, neste setor, ele sai e quando ele sai para buscar jogo, ele deixa o espaço aonde deve surgir as boas oportunidades da equipe do Figueirense. Já a equipe do Avaí conseguiu achar o jogo e acha pelos corredores. O meio do Figueirense é um meio muito bem articulado, é um escudo, fecha o meio. Você vê que dificilmente o Avaí vem pelo meio, o Avaí vem pelas profundidades, vem pela beirada e consegue pelas beiradas criar boas oportunidades. Bolas paradas é o ponto forte do Avaí, principalmente no escanteio pelo setor direito. É uma bola que vem em cima do goleiro e teve que brilhar o Thiago Gonçalves.
goleiro da equipe do Figueirense, fez grandes defesas no primeiro tempo, até que o Otávio não foi muito exigido. Houve oportunidade sim para a equipe do Figueirense, como a gente viu no primeiro tempo, nas bolas que passaram rasteiras na frente da área e o Guilherme Pato, o Júnior Dutra não aproveitaram a bola. Não houve assim uma grande defesa do goleiro Otávio da equipe do Avaí. Surpreende o Avaí, até pela garotada que veio enfrentar a equipe do Figueirense. É um, vamos dizer, um trabalho belíssimo. A gente vê jogadores que chutam com a perna direita, o Andrei com a perna esquerda, o Guilherme Santos tem o domínio da base. Por isso que a base é importantíssima num clube de futebol. Tu traz o garoto da base já muito bem formado, batendo com a perna direita, com a perna esquerda, inteligência, rapidez no pensar e o agir. E a gente vê no Figueirense também jogadores que devem e fizeram sim uma ótima base, porque tem um modo de pensar. A gente vê jogadores do Figueirense, principalmente no setor do meio campo, o Robson Alemão é aquele jogador que ele tem o domínio orientado, é aquele domínio que quando a bola vem ele não precisa parar a bola para pensar, ele já pensa com a bola em movimento, e isso no futebol é importantíssimo. Todo treinador gosta de ter um bom jogador que pensa à frente. A bola está chegando, ele já sabe o que vai fazer com a bola. É como eu já disse, ele não precisa parar a bola para pensar o que ele vai fazer. E isto requer aí uma, vamos dizer assim, um trabalho muito grande na base para se chegar ao profissional pensando desta forma. Tivemos um bom primeiro tempo e acredito que o segundo tempo, torcedor, será ainda melhor, porque aquela ansiedade, talvez aquele medo de errar no primeiro tempo e ir para o vestiário em desvantagem, já passou. O 0-0, vamos dizer assim, ficou de bom tamanho para as duas equipes pelo que apresentaram, mas tanto o Avaí como o Figueirense vão arriscar tudo no segundo tempo em busca da vitória. Tá aí os comentários do professor Ingo. Eu lembro você que esta é a sétima rodada da Copa Magic Bet SC. Já tivemos Chapecoense e Concórdia 0-0, Marcílio 1-0 no Inter de Lages, Joinville 2-1 no Nação. E hoje, às 8 horas, né, começou o nosso jogo. Avaí Figueirense está 0-0, você acompanha os melhores momentos. E o Ercílio Luz vence o Barra por 2-0, né? O jogo também no intervalo lá. Exatamente, intervalo 2-0 Ercílio Luz. Eu reforço o convite para você se inscrever no nosso canal, para deixar o like na transmissão. Um abraço aqui no chat. Robert, maior alvinegro gringo, assistindo a gente em Oxford, na Inglaterra. Legal, valeu. Tem aniversariante também. Alô, Everton Pedro, tá de aniversário, parabéns. Deixa eu ver mais mensagens aqui da galera no chat. Parabéns pela transmissão, é a melhor. Manda um abraço para os meus filhos Gustavo e Philips. Havaianos, roxos, está dizendo o Adailton Correia. Que legal. Acho que a gente tem mais um tempinho ainda, né? Os jogadores não voltaram. Vamos interagindo aqui com o nosso chat. Um abraço também para a Beatriz, está de aniversário amanhã. Galera com a gente aqui. O pessoal está dizendo, ah, os caras não conhecem a Ressacada. Isso é público para 6 mil. Aí tem outro dizendo, é 4. Eu falei 10. Talvez chegue em 10 aí, gente, porque tem muita gente também aqui embaixo, nas cabines de rádio, nas cabines de transmissão. O setor visitante ali tem um bom público dos torcedores do Figueirense. Então, sei lá, vai, vamos fechar em 8? Olha aí, ó, a galera que tá aqui no setor onde a gente fica mais em cima, né, que a imprensa fica. A imagem fechadinha, você vai passando pra Ressacada, muita gente aproveita pra ir pro bar, comprar uma bebida, comprar um lanche. Falando em números, Cacá... Vamos fechar em 8 então, gente? Vamos. 8 mil, pode ser? Daqui a pouquinho sai a renda, a gente já mata essa charada. A galera aí, ó. Falei dos gols da Copa Magic Bet SC, então vamos falar dos cartões. Até o momento, até o jogo da equipe Avaí Figueirense e o Ercílio Luz, são 195 cartões amarelos e 16 vermelhos. 31 cartões o Nação. A equipe que mais tomou cartões amarelos e 3 vermelhos, o Internacional de Lages. Um abraço para o Lucas Alvinegro, Matheus Vieira está aqui também. Cabral está fazendo 14 anos, parabéns, muita saúde. Aniversário do Gustavo Raposo, fazendo 17 anos, torcedor do Furacão Alvinegro. O Jaime está visitando a irmã em Toronto, no Canadá. E aí a gente está acompanhando o Zé Gotinha, campanha... Juntos contra a polio, campanha de vacinação contra a poliomielite, né? Tá aí a faixa estendida aqui na Ressacada com o Zé Gotinha participando da campanha.
Na terça-feira, dia 24, é dia mundial de combate à poliomielite. Então é importante a vacinação, momento em que a arbitragem está de volta para o segundo tempo. Gostou do Gustavo Ervino Bauerman no primeiro tempo, Ingo? Enérgico, conseguiu contornar o primeiro tempo, conseguiu, vamos dizer assim, fazer a leitura dos jogadores e o início do jogo era natural, os jogadores tentar tomar conta do jogo e aquele momento que o árbitro ele tem que se impor, ele tem que realmente mostrar que é ele que tem o comando do jogo. É o início do primeiro tempo e o final, é claro, do primeiro tempo, do segundo tempo, ele tem que ficar muito próximo às áreas onde acontecem a maioria dos riscos no final do jogo. Mas gostei, uma arbitragem próxima do lance, o cartão, quando tinha que aplicar, ele aplicou. Agora vamos ver no segundo tempo de que forma o Gustavo vai administrar os cartões que foram aplicados no primeiro tempo. Ó, meu amigo Luiz Fernando, que é havaiano, tá dizendo, ó, 8 mil pode ser, Cacá. Então, fechamos no 8 mil, pode ser? Alô, Matheus Deitman, acompanhando a gente também, em Brusque. Primeiro clássico que ele não vem há 8 anos. Caraca, hein, Matheus? Que bom que tem MBTV, hein? Obrigado pela audiência, tá torcendo pro Furacão, Matheus Deitman. Tá aí a galera havaiana. A resenha do vestiário tá boa, hein, Ingo? Tá boa, deve estar puxando ali os dois treinadores, tanto quem tá mais brabo, o Bayer ou o Larutia, nesse momento? Eu acredito que os dois estão de boa? É, um equilíbrio dos dois treinadores ali, pelo primeiro tempo que foi apresentado. É claro que eles devem estar pedindo um pouco mais de lucidez nesta última bola, para tentar matar o jogo, porque pelo que se encaminha o jogo aí, não deveremos ter, vamos dizer assim, muitos gols. É um resultado magro, portanto, quem fizer o gol tem aí a tendência, vamos dizer assim, de conseguir os 3 pontos nesta noite. 19,8 mil inscritos, hein? Estamos muito perto dos 20 mil. Torcedor havaiano, torcedor do Figueira, vamos lá, gente. Tem muita gente com a gente hoje. Vamos bater 20K? Sabe por quê? Pro nosso chefe ficar feliz com a gente, né, Ingo? Ei, vamos bater 20 mil, que daí o pessoal do MBTV vai ficar feliz com a gente. Ajuda a gente. Fica bem na foto, né? Fica bem na foto. Ô, nação havaiana! Ô, nação alvinegra! Ajuda a gente! Quarta-feira de muito futebol, de clássico. Avaí Figueirense, eu tô sentindo que vai ter gol no segundo tempo. Não vou contar, mas eu acho que vai ter gol. E quem pensar positivo ajuda o Avaí. Quem pensar positivo ajuda o Figueirense. Vale muito a sua torcida aí de casa. É provável, Cacá. Eu falei do primeiro tempo, da cautela. Muitas vezes o medo de errar afasta a criatividade. Algo que eu acredito que deva estar em alta no segundo tempo é a criatividade do Avaí e do Figueirense. Figueirense é o primeiro time a retornar para o segundo tempo. 3, 6, 10, 11, me parece que o Figueirense volta igual. Tá aí Paulo Baier. Técnico Paulo Baier. Foi um grande jogador em início de carreira como técnico, né? Fez muito sucesso no Próspera. Prospin, hein? Que o Paulo Baier levou para a Série D do Brasileiro. Tá aí o Avaí. O Avaí retornando para o segundo tempo. A gente tem a confirmação dos cartões amarelos. Para o Avaí foi para o João Pedro, para o Vini, para o Camargo. Tava faltando cartão para o Camargo. E também pro Andrei. Os cartões pro Figueirense: Guilherme Pato, pro Júnior Dutra, pro Léo Baiano e também para o Eduardo Rosado. 8 cartões amarelos no primeiro tempo. É o clássico, né? Clássico com muitos cartões. 8 no primeiro tempo. Poucos gols e muita pegada. E eu tô achando que ninguém mexe, hein? Os técnicos vão segurar as substituições ao longo do segundo tempo. O Avaí dá saída com o Modesto. Ninguém mexe. Tá aí o cara do primeiro tempo. Pra mim foi Thiago Gonçalves. Fechou o gol. Salvou o Figueira. Modesto tá na bola. Já já as emoções do segundo tempo. É clássico, meus amigos. É Avaí Figueirense. Quase 100 anos de rivalidade. Ano que vem completa 100 anos desde o primeiro confronto. Autoriza Gustavo Ervino Bauerman. A bola volta a rolar no estádio Derbal Ramos da Silva, Ressacada. Avaí 0, Figueirense 0. Vamos com o segundo tempo, meus amigos. Troca passes o Avaí.
Nada de gols até aqui. Teremos muita emoção na segunda etapa. A bola sai pela linha lateral. Arremesso de mão para a equipe do Leão da Ilha. O time da raça, o time Azurra, enfrentando o Furacão do Estreito, Figueira. Bate, rebate. A bola sai pela linha lateral. Arremesso de mão para o Avaí. Igor Dutra. Primeiro minutinho do segundo tempo. Faz o corte a equipe do Figueirense. Camargo antecipa. Toca na esquerda para o João Pedro. Ele tem espaço. Cruzou para dentro da área. Renan Siqueira. Derrubado. Nada. Segunda arbitragem. Agora sim a falta. O jogo para. Diego Guerra. Abertura lá na direita, tem lançamento para a correria do Nicolas. E vem Figueirense, Nicolas, bolão para o Júnior Dutra, chutou, espalma Otávio! Guilherme Pato, prefere ficar com o escanteio, agora brilha Otávio, lamenta Júnior Dutra. É escanteio para o Figueira. Guilherme Pato vai deixar para o Renan Siqueira fazer a cobrança. Vamos chegando a 2 minutos do segundo tempo. O Figueirense tem a bola agora no escanteio. Toda a expectativa na ressacada. Gustavo Ervino Bauer conversa. É jogo importante, é o clássico Avaí Figueirense. Renan Siqueira na bola, está autorizado. Tem levantamento, atenção. De cabeça, bate, rebate, tira a defesa do Avaí. Guilherme Santos, cadê a bola? Elias briga por ela. Passo de cabeça do Guerra, bola para dentro da área, não tinha ninguém do Figueirense, está na mão do goleiro Otávio. Está jogando com Igor Dutra. Volta a jogada. Olha a pressão do Figueirense. Figueirense sobe seus homens na marcação, força o erro do Avaí, mas o lateral é do Leão. Andrei tinha pressa, é mais atrás. Alguma coisa ali com o Gladson, não sei se está sangrando. O árbitro dá aquela conferida. A princípio tudo certo com o camisa 8 do Figueirense, Igor Dutra. Guilherme Santos, volta a jogada lá no Camargo. O Avaí tenta subir, João Pedro. Lançamento para Denilson Goulart, tentou devolver para o João Pedro, recupera Nicolas. E vem Figueira. Tem falta. Jogadores do Avaí reclamam. Arbitragem marca falta para o Figueirense. Gladson. Sétima rodada, Copa Magic Bet SC. Nada de gols aqui na ressacada. Abertura na esquerda para Eduardo Rosado. Se atrapalhou, perdeu a bola. Olha o problemão, Guilherme Santos. Modesto, bola para Andrei. Sobe o Avaí, Andrei tá pedindo bola, Modesto, para ele. Cruzamento do Modesto, devolveu, olha o chute. Andrei, gol do Avaí na ressacada. Abre o placar, Andrei, numa jogadaça com o Modesto. Ferve a ressacada. Na frente o Avaí, gol de Andrei. Pra você rever, jogada com ele. Tocou Modesto, Modesto devolve, Andrei. 1 pro Avaí, 0 pro Figueirense. Toca, passa pro Modesto, ele devolve, faz o gol e sai pro abraço. Andrei, mais uma vez, pro Modesto, mesmo caído ele devolveu um bolão, bolão, bolão. Andrei, abre o placar no clássico. 1 pro Avaí, 0 pro Figueirense, Andrei.
Professor Ingo. Aproximação, passe, movimentação, linha de fundo, modesto, passe para Andrei. Andrei marcou o famoso gol, toque, passa, faz o gol e me abraça. Foi assim, Andrei colocou no fundo da rede, abriu o marcador para a equipe do Avaí. O Avaí na frente, tem um Figueirense no momento, zero. Na frente o Leão da Ilha para se aproximar do G4. Freia o Figueirense. 5 minutos e meio. O clássico tem tudo para pegar fogo agora, obriga o Figueirense a ser mais produtivo, a ser mais competente. Otávio fez uma boa defesa, mas quem sai na frente é o Avaí. Vamos ver a resposta do Figueirense. Faz o corte. O Avaí é lateral para o Figueira. Renan Siqueira tocou. Guilherme Pato devolveu para o Renan Siqueira. Mais atrás. Léo Baiano recua para o Eduardo Rosado. Léo Baiano sumido no jogo, Ingo. Realmente precisa ser um pouco mais criativo. Precisa participar um pouco. Olha mais o Nicolas, do setor do meio. Jogadaça. Júnior Dutra virou. O Figueirense sobe para tentar buscar o empate. O jogo melhora. Gladson. Pra lá, pra cá, tá difícil. Volta a jogada, lá pro Diego Guerra. Tem carrinho, tem bola pro Figueirense. E o que é o clássico, né, Cacá? Um momento no início do segundo tempo era melhor do Figueirense, mas vamos dizer assim, um momento de lucidez do Avaí abriu o marcador. Eduardo Rosado, aqui na esquerda com o Renan Siqueira. São 6 minutos. Léo Baiano. Vai levando. Espera-se muito do camisa 10. O Figueirense, que bolão pro Dutra. Voltou. Léo Baiano faz o corte. Voltou para ele. Chutou mal. Defendeu Otávio. Sete minutos do segundo tempo para você rever. Boa tabela com o Júnior Dutra. Mas acabou se atrapalhando o Léo Baiano. Gol de Andrei, o Avaí vence 1 a 0, o gol saiu agora há pouquinho. Gladson, tá difícil, volta a jogada. Robson Alemão, bola com Eduardo Rosado. Daqui a pouquinho a gente confirma a situação do Avaí com esta vitória na Copa Magic Bet SC. Renan Siqueira jogando agora no meio, hein? Robson Alemão. O Avaí é perfeito na marcação. Renan Siqueira volta a jogada. Robson Alemão aqui na esquerda com o Léo Baiano. Torcedor do Avaí vaia. Jogadaça do Pato. Vem Guilherme Pato, é habilidoso. Consegue o cruzamento para dentro da área. Atenção de cabeça. Otávio. Otávio busca. Nicolas de cabeça. Era o gol de empate do Furacão. Otávio, que recuperação. O Guilherme Pato joga muito, se liga no cruzamento dele. Nicolas, de cabeça. Mergulha Otávio. Boa defesa do goleiro do Avaí. Guilherme Pato. Cruzamento pro Nicolas. Otávio. Ele demorou para cair, mas defendeu. Mais uma vez, por este ângulo. Nicolas, de cabeça. Otávio, defesa segura. Uma grande defesa. Agora o que o Paulo Baier pediu para os seus jogadores, eles fizeram, não temporizar a bola, ter rapidez na hora do passe. No momento que acelera o passe, o Figueirense chega. Baier aproveita para conversar com seus jogadores, hein? Momento em que Otávio recebe atendimento. Já o Avaí, depois do gol, vai fazendo o princípio básico do futebol. Defende, recupera, avança e finaliza. O jogo parado na Ressacada. E o árbitro mostra ali o relógio, o cronômetro. Ele vai ficar de olho se vai ter cera. Rafael Larutia, tá aí o técnico do Avaí. Vamos chegando a 10 minutos. Gente, seguinte, você quer falar, Ingo? O Avaí vence o Figueirense por 1 a 0. O Ercílio Luz vence o Barra por 2 a 0. Vamos ver esse ataque. Tentativa do Avaí, mais um chute para fora, teve desvio, é escanteio. Não, tá marcado impedimento antes. Impedimento marcado.
O Ercílio Luz assume a ponta com 14 pontos. A gente está revendo o lance. Ercílio líder 14, o Concórdia tem 13. O Marcílio 12, o Figueirense 11 pontos. É o G4. O Avaí com esta vitória está chegando a 11 pontos também. Mas perde no saldo de gols. O Figueirense tem 6, o Avaí tem menos 2. Mas está empatadinho ali, 11 a 11. O Avaí vai chegando no Figueirense, quarto e quinto colocados. A vitória é importantíssima para o Avaí voltar a brigar pela classificação. Recuo de jogo para Thiago Gonçalves. Figueirense que não vence há 2 jogos, está chegando à terceira partida sem vitória. Empate em 3-3 com o Nação, derrota para o Inter de Lages e está perdendo o clássico. Pressão para cima de Paulo Baier. O Ingo, 11 minutos. Com quanto tempo você sugere aí para o Baier mexer no time do Figueira? Já. Já, porque ele vai mexer já, vai já, mexer. Hein? É, já vem 2 jogadores, a gente já informa. Vini. Corta. Robson Alemão. Vamos ver a jogada do Guilherme Pato. Faz o corte Igor Dutra. Lateral para a equipe do Figueirense. Renan Siqueira. Deu. De cabeça Júnior Dutra. Nicolas faz o corte Camargo. E a bola foi na galera. Arremesso de mão. Léo Baiano. Bola com o Diego Guerra. Esse é Gladson. Figueirense tenta mais um ataque. Olha o cruzamento para dentro da área. Passou por todo mundo. É tiro de meta para Otávio. Vamos com as alterações no Figueirense. Será que vai ser agora? Vai ser agora. 20-22. Camiseta 8, Gladson saindo. E entra a camiseta de número 20, Cezinha. Cezinha no lugar do Gladson. Vai sair o Renan Siqueira também? Não, vai sair o Eduardo Rosado. Exatamente, Eduardo Rosado. E entra o camiseta 22, Renan Bernabé. Renan Bernabé. O Eduardo Rosado estava amarelado, né? Então, um dos motivos, né? MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Vem pra Magic Bet, onde a diversão e o esporte se encontram. Nicolas. Passou por 2, cara. Que bolão. Vem Figueirense. Recupera João Pedro. Ele chuta pra linha lateral. Arremesso de mão pro Figueira. Lado direito com Elias e Nicolas. Elias cobra lateral. Arremesso de mão. Ele pega a distância. Bola para dentro da área, lá na confusão, Júnior Dutra de cabeça, tá na mão do goleiro. Otávio faz a defesa. Um pro Avaí, gol de Andrei, 0 pro Figueirense. O Avaí encostando no G4, chegando a 11 pontos, a mesma pontuação do Figueira. Wanderson abre com o João Pedro. Volta a jogada para Wanderson. Mais atrás com Camargo. O Avaí valoriza a posse de bola para não correr riscos. Lançamento para ninguém. Sai do gol Thiago Gonçalves para ficar com a bola. Renan Siqueira. Bola com Guilherme Pato. Volta a jogada. Robson Alemão. Vira zagueiro Robson Alemão. Vira o jogo Léo Baiano. Elias, lançamento. Renan Bernabé. Acabou de entrar, tem sangue. Júnior Dutra. Se atrapalhou, perdeu a bola. Roubaram a carteira do Júnior Dutra. O Avaí não consegue o contra-ataque. Renan Siqueira. Trabalha o Figueira. Toques rápidos. Bernabé, vira o jogo pro Elias. Trabalha o Figueirense, cruzamento para dentro da área. Camargo corta de cabeça. A segunda bola é sempre do Figueirense. O Avaí começa a tomar sufoco. Robson Alemão. Vamos chegando a 15 minutos. Guilherme Pato. Perde um pouco de tempo.
mas fica com a bola. Toca no meio. Cezinha. Trabalha o Figueirense. Guilherme Pato devolveu. Renan Siqueira, contra dois, ele consegue o cruzamento para dentro da área, tira a defesa havaiana. Júnior Dutra pegou de primeira, espalma Otávio! Na categoria de Júnior Dutra, Otávio espalma para escanteio. Tá aí Guilherme Pato, movimentação do Figueira, dentro da área do Havaí. Perde o jogo, o Furacão vai em busca do empate. O Havaí doido pelo contra-ataque. Bola pra dentro da área, tá na mão do goleiro. Otávio defendeu, ganha aplausos do torcedor. Sentiu, desaba Camargo. O jogo para Camargo e Otávio neste momento caído. Júnior Dutra vai lá, dá uma cobrada. O Gustavo mostra o cronômetro. Categoria do jogador é diferente, né? Júnior Dutra conseguiu finalizar essa bola aí. É difícil demais, né, Ingo? É difícil, foi buscar no pé da trave ali. Uma grande defesa do goleiro da equipe do Havaí. O Figueirense vai pressionando, vai aproximando. É uma equipe compactada no setor ofensivo. Joga com jogadores à frente da linha da bola, o que proporciona quebra de linha entre as linhas do Havaí. Então o Figueirense começa a achar a forma de jogar. Vai pelas laterais, mas principalmente quando finaliza de fora da área. Vamos chegando a 17 minutos. Gustavo Ervino Bauerman atento ao cronômetro. Paulo Baier está lamentando. A gente mostra as reações dos técnicos no banco de reservas. Jogadores do Figueirense no aquecimento. Lembrando que o Paulo Baier já tirou Gladson e Eduardo Rosado. Colocou Cezinha e Renan Bernabé. Técnico Rafael Larucci ainda não mexeu em ninguém do Havaí. A princípio tudo certo com Camargo. O jogo vai ser retomado pelo goleiro Otávio. Meio. Segundo tempo. Sétima rodada. Copa Magic Bet SC. Júnior Dutra tentou o passe e perde a bola. João Pedro tocou. E vem Havaí. Leão da Ilha tenta mais um ataque. Olha o cruzamento. Na mão do goleiro. Faz a defesa Thiago Gonçalves, bela reposição para Guilherme Pato, tenta subir o Figueirense, lançamento é para Nicolas, de cabeça, corta Vini, a bola é do Figueirense, pressão do Figueira, tem puxão, tem falta! Falta frontal à meta de Otávio, é de longe, mas pode levar muito perigo. Tem Guilherme Pato, tem Nicolas... Renan Siqueira também, preocupação para o Otávio que está aí. Jogadores que pegam muito bem na bola. Três jogadores para fazer a cobrança. O Nicolas ajeita com muito carinho. Tem também o Cezinha e o Renan Siqueira. Mas o Nicolas está com jeitão para cobrar essa falta. Paulo Baier. Cara, entendia muito, hein? Será que ele ensina bem para os seus comandados? Ontem na Arena Joinville tivemos gol de falta. Léo Campos. Já narrei muito gol de falta do Léo Campos. Segue fazendo. Jogador importante do Jack. E essa falta aí. Figueirense aposta as fichas no empate nesta falta. Nicolas carimba a barreira. A bola sai pela linha lateral. Arremesso de mão para o Figueira. Elias para fazer a cobrança. O Leão da Ilha vence. Andrei fez o único gol até aqui. Elias joga para dentro da área. Corta Camargo. Elias tentou o cruzamento, a bola saiu. Mas é escanteio. Bandeira quem marcou. Jogadores do Havaí vão lá pressionar o assistente. O assistente lá é o Bruno Miller. Foi ele quem marcou o escanteio. Jogadores do Havaí foram tudo reclamar, estão agora que voltar para a área. Tira a defesa, olha o rebote. Pegou mal. Torcedor do Havaí gostou, mas que desperdício. Para você rever. Ô Ingo, como é que tem que pegar nessa bola aí para chutar? O meio da bola, né, Cacá? Uma batida no meio da bola. A bola não toma tanta trajetória no meio da bola. Ela tem mais direção.
Então faltou esta batida. Reposição para o goleiro Otávio. O Avaí sem pressa nenhuma. É, mudou o formato. A partir do momento que o Avaí fez o gol, é um jogo de alternância, né? O Avaí veio para trás, baixou as linhas e mesmo jogando dentro da ressacada, vai jogar no contra-ataque. Falta. Igor Dutra empurrou o Guilherme Pato. O jogo para. Léo Baiano. Renan Siqueira. Volta a jogada. Figueirense sobe todos os homens, hein? Todo mundo no campo de ataque. Guilherme Pato. Vai pra dentro. Habilidoso. Foi um pouco mais conservador. Volta a jogada, recebe de novo. Bola pra Cezinha. Fiada de bola é pra Renan Siqueira. Gazão recupera, derrubado. É falta, olha o cruzamento. Demorou para apitar a falta o Gustavo Ervino Bauerman. Gazão pede a torcida. 21 minutos. Agora, Cacá, quando abre a câmera a gente vê a redução do jogo, né? Se joga num espaço de, vamos dizer, 22 metros quadrados aí, com 20 jogadores disputando a bola. E aí se exige ainda mais o jogo intuitivo do que se treina. E é o que o Figueirense vai ter que jogar dentro deste espaço para tentar buscar um empate. Comentários de Professor Ingo aqui na MBTV. Renan Siqueira, chutão para cima. Denilson Goulart perde a bola, tem lançamento. Figueirense vem pela direita, tem carrinho perfeito para cortar a torcida do Avaí gosta. Camargo, né? Se liga no corte do Camargo, foi cirúrgico. Quase na linha da grande área. Bem demais, cumprimentos do Wanderson. Elias, é lateral. A primeira não foi, vai tentar de novo. Bola pra dentro da área, olha o desvio por cima. Perde mais uma chance o Figueirense. Essa bola entrou na pequena área. A gente mostra pra você. Jogada de lateral nem sempre dá certo, né? Mas quando dá é um perigo danado. Essa raspada de cabeça pra trás é que é o perigo. Renan Bernabé. Com a bola o Avaí. Que problemão, Cezinha. Limpa a jogada, recebe a carga, é falta. Figueirense vai acumulando faltas na intermediária. Já cobrado, Léo Baiano. Cezinha, tem levantamento para dentro da área, de cabeça. Denilson Goulart vai descolar o tiro de meta. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. Cara, é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. Mais que uma escolha financeira, Sicoob. Ingo, metade do segundo tempo já foi. Vamos chegando a 24. E o jogo? É, o Avaí consegue suportar a pressão da equipe do Figueirense. Provavelmente já o técnico Rafael Larutia deve fazer algumas alterações para manter pelo menos a pegada, o fôlego, para conseguir controlar essa pressão, esta pressão da equipe do Figueirense. O Figueirense joga de uma forma inteligente. Joga próximo e troca passe. Andrei, puxa o contra-ataque. Guilherme Santos, que bola pro Andrei! Sobe o Avaí, cruzamento com desvio, a bola sai pela linha de fundo, é escanteio! Que passe absurdo do Guilherme Santos, que categoria, cara! Andrei! É o jogador que tem a liderança técnica. Que letra, cara! Que coisa linda! É a liderança técnica que pode entregar o efeito surpresa. Esse é o Andrei, a bola que ele deu agora foi o efeito surpresa. Guilherme Santos pro Andrei. O Andrei. Passe foi do Guilherme Santos. É, esse é o jogador surpresa. E o Andrei de novo, hein? Joga muito esse cara. Por isso que o torcedor do Avaí tá doido pra ver ele no time principal. Escanteio, o Andrei, bola pra dentro da área. Tá na mão do goleiro, Thiago Gonçalves pegou. Olha, pelo desempenho do Avaí na Copa Magic Bet SC, Barroca aí tem bons reforços pra Série B também. O Andrei é um deles.
Vamos ver o Pato. Desarmado pelo Guilherme Santos. Caiu, pediu falta. Uma sequência de lances fortes. Cartão amarelo para o Igor Dutra. Mais uma falta. O Avaí tem feito muitas faltas, professor Ingo. Tem que parar a jogada, né? Por isso que eu falei das alterações do Rafael Larucha, né? O condicionamento físico com o passar do tempo. Parece sobrar um braço do Guilherme Pato. Na passagem, levantou o braço. E aí o condicionamento físico vai ficando em baixa. E para manter a pressão do Figueirense, ele precisa dar um gás à equipe do Avaí para conseguir suportar, vamos dizer assim. Então já deve mexer o técnico da equipe do Avaí. O Larucha está conversando com o auxiliar. E o Figueirense tem uma falta. O Baiano tá brabo, hein? Aqui na lateral da nossa imagem. Tá brabo, reclamando muito, técnico do Figueirense. Essa falta é pra jogar na área, né, Ingo? A bola na área. E aí a gente vai ver principalmente a bola de primeiro pau, que é um perigo. Falta pro Figueirense, Renan Siqueira. 26 minutos. Gustavo Ervino Bauerman autoriza a cobrança. Renan Siqueira pega a distância, vai para a bola. Dentro da área, de cabeça para fora. Nicolas queria o escanteio. Miguezinho, Nicolas, foi tu que cabeceou para fora. Não adiantou o Miguel do Nicolas. Gente, na conta do Avaí, 455 jogos. 159 vitórias do Figueirense, 151 vitórias do Avaí, 145 empates. Na conta do Figueira, 451 jogos. 160 vitórias do Figueirense, 146 vitórias do Avaí e 145 empates. Mais de 450 jogos. E aí tem uma discordância em algumas partidas, mas é um clássico com muita história, muitas decisões, muita emoção. Cada jogo é um campeonato à parte, né? E o Avaí tá levando a melhor nessa. Figueirense não se entrega, mas o Avaí quem sobe? Com o Andrei. Andrei ganhou, chutou de longe, espalma, Thiago Gonçalves. Não sei se ele demorou para decidir qual defesa faria. Teve um delay, mas ele defendeu. Acredito que teve um desvio no meio do caminho, Cacá. E aí atrapalhou ele, né? Exato. O Andrei ganhou, chutou de fora da área. E aí, defesaça, né, Igor? Foi buscar uma grande defesa, segurou o resultado 1-0. A bola vai com efeito, né? É, para que dê a possibilidade, de repente, do Figueirense até chegar ao empate, uma grande defesa. Mantém o Figueira vivo. O Avaí tem escanteio, vamos chegar a 28 minutos. Andrei na bola, tá destruindo com o jogo também, hein? Partidaça. Tá autorizado. Bola para dentro da área, atenção de cabeça, para fora. João Pedro. Tiro de meta para Thiago Gonçalves. Eu falei do setor defensivo do Avaí, do domínio, e o momento é de ansiedade da equipe do Figueirense. Conforme o tempo vai passando, vai aumentando esse momento de ansiedade em conseguir finalizar. Troca passes, o Figueirense tenta o empate, perde o jogo por 1-0. Você na MBTV, Renan Siqueira. Guilherme Pato chegou antes. Olha o chute, segura o Otávio, soltou, pegou. O torcedor do Avaí ficou na bronca porque o Guilherme Pato chegou antes na bola, né? Batemos 20 mil inscritos na MBTV. Muito obrigado, torcedor do Avaí. Muito obrigado, torcedor do Figueirense. O Igor Dutra acabou não indo, né? E aí facilitou pro Pato. Teremos ainda muitos jogos. A Copa Magic Bet SC bombando. Falta pouco para a gente conhecer os semifinalistas. Ercílio Luz líder. Concórdia, Marcílio, Figueirense no G4. O Avaí é quinto colocado. Cezinha. Bola para Guilherme Pato. Vai levando para o Cezinha. Tá difícil, tá marcado. Cezinha chutou para fora. Tiro de meta para Otávio. E em Tubarão, 26 do segundo tempo, segue Ercílio Luz 2-0. Nesse ano, o Avaí venceu o Figueirense por goleada, 4-0. Gols de Vagninho, Andrei, Ricardo Bueno e o Ellison contra. Já 17, André no Figueirense. Tá aí a informação do professor Ingo. No retrospecto geral, total, Figueirense tem um pouco mais de vitórias, mas é um clássico muito equilibrado.
O Avaí está vencendo hoje por 1 a 0. Ainda tem muita coisa para acontecer. Renan Siqueira, 30 minutos. Segundo tempo, Guilherme Pato. Acha o passe para Cezinha. Vira o jogo na direita para o Elias. O Figueirense tenta o ataque. Voltou. Cezinha, mais atrás. Bola para Robson Alemão. Renan Siqueira. Volta a jogada. Léo Baiano vira o jogo. E vem Figueirense. O chute de longe explode no Wanderson. O alto-falante está divulgando o público e renda. Deixa eu ver se no grupo da imprensa do Avaí eles soltaram. Já soltaram aqui. Aí, ó, não chutei tão longe. A gente fechou em 8 mil, né? Público total 7.619. É, ficou longe de 10, mas aí conversando com vocês aí de casa, a gente chegou no 8, 7.619. Tá razoável. Não chutei tão longe. 7.600 torcedores é um bom público, né, Ingo? Excelente público. Renan Siqueira. Visto também que o Avaí tem um time diferente do principal. Numa eventual semifinal, a gente deve ter estádio lotado se a gente tiver Avaí e Figueirense enfrentando. Ou talvez na final, já pensou, cara? É, tá todo mundo vivo. O Avaí vai chegando em quinto lugar. O Figueirense perde mais uma chance de defender o Otávio. Figueirense é quarto colocado com 11 pontos. O Avaí tá chegando a 11 pontos também, é o quinto. Os dois times muito próximos, mas o Avaí tem que confirmar a vitória hoje. Andrei, belo domínio. Tocou para Guilherme Santos. Que passe! E sobe o Avaí. Andrei pela direita. O Leão da Ilha tenta mais um ataque. Andrei chuta em cima da marcação. A bola se perde pela linha de fundo. É escanteio para o Avaí aos 32 minutos. O clássico Avaí Figueirense. Bom demais na ressacada aqui na MBTV. Toda a expectativa para a cobrança vai o Andrei. Aos 32 minutos, você curtindo tudo aqui na MBTV. O clássico Avaí Figueirense, mais um capítulo muito legal que a gente conta dessa Copa Magic Bet SC. Modesto caído. Acho que o Rafael Larutia vai ser obrigado a mexer, hein? Jogo parado. O Bayer me parece que vai colocar mais uma peça. Tá ali o camisa 17 para entrar conversando com o quarto árbitro. André, já o André no Figueirense. O jogo segue parado. Uma simples substituição pode mudar o jogo. Saia do banco e venha para o Sicoob. Entre em campo e tenha mais vantagens. Abra já sua conta pelo Sicoob ou procure a cooperativa mais próxima. Sicoob, patrocinador da Copa Magic Bet SC. Modesto sai de maca. O Avaí tem escanteio, fica temporariamente com 10. Movimentação na área do Figueirense. Mais um levantamento na mão do Thiago Gonçalves. Faz a defesa, repõe rapidinho. Elias, perde tempo. Bateu no braço. Reclama o torcedor havaiano. Acho que o Modesto volta, hein? Rafael Larutia não mexe. Olha o Guilherme Pato, derrubado. Falta, o Guilherme Santos vai receber amarelo. Teve um empurrão e é cartão para os dois. Amarelou pro Cezinha também, né? Pelo empurrão. E o Guilherme Santos já cobrou o Figueirense. Cezinha, para lá, para cá. Passo para Renan Siqueira. Voltou para ele. Aí o lançamento foi forte demais. Opa, o Júnior Dutra não gostou da chegada. Mas o Figueirense tem pressa. Perde o jogo. Renan Siqueira. Bola com o Diego Guerra. Cezinha. Vira o jogo para Léo Baiano. 34. Guilherme Pato. Arrisca o chute. Bate na marcação. Cezinha. Vira o jogo. Cruzamento para dentro da área, a bola sai da área, no peito, Renan Siqueira, torcedor reclama que foi no braço, olha o cruzamento para dentro da área, tá na mão do goleiro!
Júnior Dutra furou o cabeceio. Tem uma falta dentro da área. Será que bateu no braço mesmo? E aí, Ingo, o braço está aberto. Vamos às alterações, Cacá, primeiramente. Então vamos lá. Saiu 30, vamos lá. Em quem? Primeiras do Avaí, né? Saiu 30 do Avaí. Guilherme Santos. Isso, e entra o número 50, Kinzo. Ok. E vamos agora... Três alterações na equipe do Figueirense. Ai, meu Deus do céu. Quando lá. Vem atacada assim, é saiu 13. Sempre tenso. Tá saindo o Renan Siqueira. E entra o camiseta 17, André. Ok. Vai subir a placa. Atacadão de mudanças agora. Vamos lá, saiu o Júnior Dutra também. E entrou o camiseta 19, Gabriel Conceição. Gabriel Conceição. E a última do Figueirense. Vamos lá. Guilherme Santos saiu aplaudido pelo torcedor. Saiu 10. Léo Baiano. E entra o 16, Barba. Enquanto o Otávio, goleiro do Avaí, segue no atendimento. Ô Ingo, Júnior Dutra, qual a sua avaliação da atuação do camisa 9 do Figueira? Apagada devido à ausência das bolas com qualidade para chegar no setor do meio, né? Ele entrou no encaixe. Na verdade, o Avaí faz um triângulo ali. Camargo, Vini e o Wanderson. Se forma um triângulo na frente da área e o Júnior Dutra caiu no meio do triângulo. E essa bola não chegou, vamos dizer, no meio do triângulo. Ele não conseguiu flutuar, até porque a movimentação do Guilherme Pato é pela esquerda, é pela direita, então tirou um pouco, vamos dizer assim, da criatividade do Júnior Dutra. Ele ficou no meio e no meio ele não conseguiu criar. Parece sério com o Otávio, hein? Que demora para a recuperação dele. Ô Ingo, o Andrew era dúvida para o jogo e ele desfalcou o Figueirense. O Andrew saiu após uma pancada no jogo contra o Inter de Lages, desfalque hoje. Quanto à ausência do Andrew ficou de problema aí para o Figueirense na partida de hoje? Sempre faz falta, né? Porque a qualidade do Figueirense não é esta qualidade técnica. O Figueirense faz um jogo associativo de aproximação, toque, movimentação. E quando falta tudo isto, vamos dizer, na maioria, principalmente no setor do meio campo, dificulta muito, até mesmo pela ausência de um jogador. Então o Paulo Baier vem mexendo na equipe e vem buscando este jogo associativo. Vamos ver as alterações do técnico Paulo Baier no que vai dar. Figueirense também estava desfalcado hoje do Maurício. Na zaga, Ingo. Maurício, zagueirão. É, o zagueirão, ele não costuma dar chutão, é aquele zagueiro que cria contra-ataques. Maurício suspenso hoje. Vamos ver o Figueira. Bola na esquerda com a novidade. André. Cruzamento bate no Igor Dutra. A bola sai pela linha de fundo. É escanteio para o Figueirense. Figueirense agora... Foi no estômago do Igor Dutra, né? Tá sentindo. É, o Figueirense agora vai na situação. Ou toma o segundo ou empata o jogo. É tudo ou nada para o Figueira. Movimentação na área do Avaí, escanteio para o Furacão. Vamos chegando a 39 minutos, bola levantada dentro da área. Tira a defesa do Avaí. A segunda bola de novo é do Figueirense. Reta final de jogo. André, foi puxado. Puxado pelo Kenzo. Robson Alemão. Bola com o Diego Guerra. 39, Robson Alemão, Guilherme Pato, abre na esquerda com o André, trabalho Figueirense, vira o jogo Guilherme Pato, bola com o Diego Guerra, Elias, perde a bola, fez falta, o jogo para, falta para a equipe do Avaí. Eu lembro você que o próximo compromisso do Avaí é pela Série B do Campeonato Brasileiro. Domingo, 18 horas, Avaí Ceará, aqui na Ressacada. Pela Copa Magic Bet SC, terça-feira que vem, 7 da noite, Chapecoense e Avaí. Já o Figueirense recebe o Marcílio Dias no Orlando Scarpelli, sábado, 3:30 da tarde. 40 minutos.
Situação em Tubarão, Ingo. Ercílio Luz e Barro. Ercílio segue vencendo por 2-0. Exatamente. 37 do segundo tempo. Ercílio Luz 2-0 no Barra. Ercílio, novo líder. O Avaí vai chegando a 11 pontos. Empata com o Figueirense, mas perde nos critérios. Questão do saldo de gols. Mas está 11 contra 11. Claro que o Avaí tem que confirmar a vitória hoje. Faltando duas rodadas para terminar a primeira fase. É falta para o Leão da Ilha. Tô curioso para saber os acréscimos. Já já vou pedir o palpite do Ingo. Primeiro tempo, Gustavo Ervino Bauerman acresceu 3 minutos. Com a bola o Avaí. Corta Robson Alemão. Figueirense tenta o ataque. Vira o jogo Gabriel Conceição. Vem de novo Gabriel Conceição, dividiu, ganhou, Guilherme Pato, volta a jogada para André. Olha os companheiros, tenta limpar, consegue o cruzamento para dentro da área, corta a defesa havaiana. Olha o rebote, Robson Alemão, encheu o pé, errou o alvo. Tiro de meta para o goleiro Otávio. MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Vem para Magic Bet, onde a diversão e o esporte se encontram. Canta a torcida do Avaí. Tem sinalizador na torcida do Figueirense, hein? 41 minutos e meio. Torcida do Avaí, alguns acendem os celulares. Na torcida alvinegra tem sinalizador. Verde e vermelho. A gente mostra pra você. Tá aí, ó. 42 minutos. Chutão pra frente, se vira aí meu ataque. Cadê a bola? Denilson Goulart, bate e rebate. Sobrou com o Andrei desarmado. Figueirense puxa o contra-ataque. Bola na esquerda, Guilherme Pato. Tem muita habilidade. Bola pra Gabriel Conceição, que corte perfeito. Ele vibra de montão. Vini, perfeito. Bola pra dentro da área. Corta mais uma vez. Olha o cruzamento, vai sobrar com Elias. Festa linda da torcida havaiana com os celulares. Jogo parando, a gente mostra pra você. Lanternas acesas. O Avaí vence por 1-0, a pressão é toda do Figueirense. E a festa nas arquibancadas está demais. Torcida do Avaí vai a posse de bola do Figueira. Cruzamento do Guilherme Pato, vem direto, tá na mão do Otávio. Os sinalizadores da torcida do Figueirense, a fumaça invade o gramado. A gente vai passeando pela ressacada. Torcedor que se faz presente com as lanternas. É festa havaiana. É o clássico pra você. 43 minutos. Uma rivalidade centenária. Ano que vem, 100 anos do primeiro jogo. Do primeiro Avaí Figueirense. Andrei arriscou de longe, o foguetaço! Thiago Gonçalves! Boa defesa do goleiro do Figueira. E o Avaí tem a bola. Falta, o jogo para. Professor Ingo, quase 44. Um para o Avaí, gol de Andrei, zero para o Figueirense. Quanto de acréscimo você acha que o Gustavo Ervino Bauerman vai dar? Olha, Cacá, eu acredito que... pelo decorrer do segundo tempo, 7 minutos. Palpite do Ingo são 7 minutos. Daqui a pouquinho a gente confirma pra você. Quarenta e quatro. Barba. Bola no meio com o Cezinha. Abre na direita com o Diego Guerra. O jogo para, mais uma falta pro Figueirense. Robson Alemão. Abre na esquerda. Guilherme Pato, incansável, mas errou agora. Alô, torcedor Avaí, do Avaí. Alô, torcedor do Figueirense. Havaianos e alvinegros. Não deixe de se inscrever no canal da MBTV para não perder nenhum lance da Copa Magic Bet SC. Transmissões ao vivo de graça para você. Melhores momentos. 25 mil aparelhos conectados. É o recorde da MBTV. Tá aí, 8 de acréscimo.
Vamos até 53. Cezinha na esquerda com o André. Pressão do Figueirense no final do jogo. Falta. É um mini escanteio. Falta para a equipe do Figueirense. É, e a bola que pode ser decisiva, a bola parada. Porque cria, tenta criar a equipe do Figueirense, movimenta, faz conexão, mas a bola não entra no encaixe. Passa a ser perigosa e passa a ser, vamos dizer assim, pro Figueirense, fundamental a bola parada. Tem a oportunidade, é, o Furacão. Torcida do Avaí canta alto. Vamos chegando a 46. E mais uma vez o Modesto vai sendo atendido. Ó, e só uma correção, Ingo. O 17 é o Andrew. Andrew 17. Então o Andrew entrou agora no finalzinho. Ele era dúvida para o jogo. Andrew 17. Obrigado, produção da MBTV. Desculpa, você falava? É, já já 32, Vitão na equipe do Avaí. Tá saindo o 17. Modesto. É, o Modesto já tinha sentido antes, né? E agora ele saiu. Vitão 32. Então o Andrew, que era dúvida, entrou no finalzinho. Vamos ver se ele ajuda o Figueirense. Tem falta o Figueira. 46,5. É falta pro Furacão. 46,5, tem levantamento. A bola para fora. Tiro de meta para o Otávio, era tudo que o torcedor do Avaí queria. Gustavo Ervino Bauerman está ali pressionando para não demorar na reposição, né? Ele está de olho na questão dos acréscimos. Para um público de 7.614 torcedores, ferve a ressacada. O Avaí vence por 1-0. Você curtindo na MBTV, deixa o like na nossa transmissão. Se inscreva na MBTV. Tem muita emoção ainda com as duas últimas rodadas da primeira fase. Ercílio Luz líder, Concórdia, Marcílio Figueirense no G4. O Avaí é quinto colocado. A bola sai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Otávio cobrar. O jogo para mais uma vez, o Otávio vai lá, sai do gol o Otávio, Gustavo Ervino Bauerman dá explicações, time do Figueirense pressiona, o jogo continua parado, e o Rafael Larucci, ele pode parar o jogo mais uma vez para mexer, né? Ele ainda pode fazer até três substituições. Tá aí a torcida havaiana. Jogo parado na ressacada, o reloginho é inimigo do Figueirense, já estouramos 48. A princípio até 53. Não sei não se o Bauerman não vai acrescentar mais alguma coisa. A decisão de se unir a outras pessoas para crescer juntos faz toda a diferença no futebol e nas finanças. Então saia do banco e venha jogar junto com o Sicoob, patrocinador da Copa MagicBet SC. Quase um minuto para atendimento, hein? Torcida do Avaí canta o hino do clube. Avaí, meu Avaí! Feliz o torcedor na ressacada. O torcedor alvinegro ainda acreditando no empate. A essa altura o pontinho seria bom demais para o Figueirense. Para manter o Avaí a 3 pontos de distância. A vitória do Avaí vai embolando o campeonato, vai embolando a Copa MagicBet SC. Na próxima rodada tem Chapecoense e Avaí, confronto diretaço. E sobe Nicolas, sobe o Figueira, derrubado, nada, segunda arbitragem. O Figueirense que enfrenta o Marcílio Dias, confronto dentro do G4. Que pode valer a permanência no G4, né? Porque se tiver um perdedor entre Figueirense e Marcílio, corre sério o risco de sair do G4. Obrigatoriamente sai se o Avaí confirmar a vitória hoje. Porque tem um confronto direto entre Chape e Avaí na próxima rodada. Vai ficando importantíssimos confrontos Chapecoense e Avaí. Figueirense e Marcílio.
A penúltima rodada promete. Vacilou o Avaí. Olha o Figueira, invadiu a grande área. Tenta o chute, desviou, sobrou pra fora. Era a chance do empate do Furacão aos 50. Pra você rever, que jogadaça do Renan Bernabé. Perdeu o gol. Perdeu o gol, Figueirense, Ingo. Perdeu. Vou tentar ajudar o atacante do Figueirense. Na hora do cruzamento que desviou no defensor da equipe do Avaí, ela veio girando, aquela bola que vem girando. E quando tu bate e bate com muita força, ela mantém o efeito do giro e acabou subindo. Ali a batida tinha que ser leve para não pegar tanto efeito, Cacá. A bola sai mais uma vez pela linha lateral. Agora que saiu, hein? Arremesso de mão pro Figueirense. Eu lembro você que esta é a sétima rodada da Copa Magic Bet. SC, 7 de 9 para classificar 4 para a semifinal. Olha o Avaí querendo matar o jogo. Corta de cabeça. Robson Alemão, Figueirense não desiste, 51 minutos. Renan Bernabé consegue o passe. Vai na raça, o cruzamento, tira mal a defesa. Afasta o Avaí. Pressão do Figueirense, posição é legal. Limpa, derrubada, é falta. 51 estourados. Arbitragem prometeu o jogo até 53. É, e o Figueirense que vai trocando passe, vai buscando o jogador com sexto sentido. Um jogador que supera o funcional para ser diferenciado. Vai buscando a cada passe este jogador surgir. Agora é mais uma oportunidade de bola parada para o Figueirense. Se não tiver mais acréscimos, é o último minuto. Já o setor defensivo do Avaí faz sentido ao nome, né? Parece um leão ali. Consegue defender muito bem o espaço. Os garotos do Avaí se defendem na raça. O Figueirense não desiste, quer um empate. Para manter o Avaí a 3 pontos de distância. Vaias para falta do Figueira. Vem direto, bate na barreira. Voltou mais o cruzamento para dentro da área. Por cima! Tiro de meta para Otávio. O torcedor do Avaí comemora. Vamos ver a decisão do Gustavo Ervino Bauerman. Vai ter mais uma alteração. Está saindo o Igor Dutra. Você revê. Bate, rebate. Cezinha para dentro da área e a bola por cima. E agora sim. Agora vai entrar a camiseta 43, Vitão. Quem? Vitão. Vitão, 43? 43, Vitão. No Avaí. Arbitragem que deu mais algum acréscimo. Já estouramos 53. Pode ser o último ataque do Figueira. Falta. Você precisava. Nossa, ver. O Rafael Larutia jogou agora o copo no chão. Tá brabo, saiu chutando tudo. Ih, cartão amarelo pro Kenzo. O que você ia falar, Ingo? A reação do Paulo Baier na bola do Figueirense. Bola pra dentro da área. Tá na mão do goleiro. Pegou Otávio. O árbitro deu mais um. É até 54 então. Segundos finais de jogo. Reloginho é inimigo do Figueira. O Otávio não tem pressa nenhuma para repor essa bola. Chutão. Ergue o braço, Gustavo Ervino Bauerman. O Avaí ruge. O Leão vence o clássico na ressacada. Andrei. 1 para o Avaí, 0 para o Figueirense. O Avaí encosta no G4. Vai a 11 pontos. Tá coladinho com o Figueirense. E o Furacão são agora 3 jogos sem vitória na Copa Magic Bet SC. Equilibradíssima Copa Magic Bet SC. Rafael Larutia. Festa havaiana. O Avaí vence o clássico. Gol de Andrei. 1 para o Leão da Ilha. 0 para o Figueirense, os jogadores vão para a galera, é festa havaiana. Professor Ingo, o Avaí vence, o Avaí tá na briga.
É verdade, Cacá Oliveira, eu falei no início da transmissão do entrosamento que poderia pesar no clássico hoje. O entrosamento até fez um sentido, agora a palavra no final que eu trago como a vitória da equipe do Avaí foi o foco, foi a conexão. O Avaí jamais se desconectou do jogo. Setor defensivo muito bem conectado, setor do meio campo, reduziu as linhas quando tinha que reduzir. Modesto, um jogador que surpreende, ele flutua por todos os lados do campo, jogador diferenciado. Do lado do Figueirense, sim, teve aproximação, teve passe, teve movimentação, mas a última bola, aquela bola para conseguir o empate, a bola para refinar, o Figueirense não conseguiu fazer. A vitória é merecida da equipe do Avaí por tudo que apresentou dentro do clássico. E ao final, 1-0 o Avaí em cima do Figueirense. Jogadores na galera. E o Otávio foi para a arquibancada. Que imagem, meus amigos. O Avaí festeja com o seu torcedor. Grande vitória. É o clássico Avaí e Figueirense. Gol de Andrei. O Otávio, peça importante também. Pegou muito. Você confere a festa havaiana, que vitória! O Leão da Ilha chega a 11 pontos, o Figueirense estaciona em 11. A Copa Magic Bet SC segue muito equilibrada. Acabou em Tubarão, Ingo? Acabou em Tubarão, Cacá Oliveira e Ercílio Luz 2-0. Então a gente atualiza a classificação com os resultados já encerrados. Avaí 1, Figueirense 0, Ercílio Luz 2-0, o Ercílio é novo líder, 14 pontos, Concórdia 13, Marcílio 12, o Figueirense fecha o G4 com 11. O Avaí também tem 11, Joinville 10, Chapecoense 9, Inter de Lages 8, esses os times que brigam ainda por classificação. Nação e Barra 4 pontos, virtualmente, acho que matematicamente eliminados também, porque só chegam a 10, não alcançam mais o Figueirense. Eu lembro você que o Avaí pega o Ceará pela Série B, domingo, 18 horas, aqui na Ressacada. E pela Copa Magic Bet SC, visita a Chapecoense na Arena Condá, terça-feira, 19 horas. Próximo compromisso do Figueirense é o Marcílio Dias no Scarpelli, sábado, 3:30 da tarde. Professor Ingo, um grande abraço, até a próxima! Valeu, Cacá Oliveira, foi um prazer fazer o clássico. Agradecer a todos que estiveram em campo conosco e até uma próxima. Agradecendo Magic Bet, Sicoobi e, claro, a sua companhia. Muito obrigado pela audiência. Foi um grande clássico, mais uma bela história entre Avaí e Figueirense. O Avaí venceu hoje, gol de Andrei, 1-0 para cima do Figueirense. A Copa segue. Sábado estaremos no Scarpelli com Figueirense e Marcílio e toda a rodada com cobertura da MBTV. A MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC.
Estamos de volta com imagens ao vivo da Ressacada, estádio Aderbal Ramos da Silva, Florianópolis, capital de todos os catarinenses, para aquela resenha final entre Avaí 1, Figueirense 0, gol de Andrei. Professor Ingo, o Avaí, mesmo com um time alternativo, mesmo com garotos das categorias de base, conseguiu vencer o Figueirense, o maior rival do Avaí. Ressacada pulsando, clima de clássico e uma vitória que mantém o Avaí vivo na Copa Magic Bet SC. É verdade, Cacau Oliveira, talvez a pressão que se colocava em cima desta garotada em fazer um clássico contra a equipe do Figueirense possa ter passado para o lado do Figueirense, que seria o Figueirense também encarar, vamos dizer assim, a garotada da equipe do Avaí. Pesada, se uma situação que poderia sim vir a derrota se fosse um igual para igual. Se fosse a equipe do Avaí que está jogando a Série B do Campeonato Brasileiro, sim, ali seria uma igualdade. Mas se caso de derrota, poderia dar uma pressão ainda maior em cima da equipe do Figueirense. Foi o que aconteceu. O Avaí venceu o Figueirense e ficou muito pesada essa derrota para a equipe do Figueirense. Não somente, então, por um clássico que já é pesado por ser, mas por ser realmente uma garotada que veio da categoria de base, na maioria, então ficou muito pesado para a equipe do Figueirense. E o Avaí foi mantendo a pressão dentro do campo, foi com o tempo passando essa pressão, foi entrando no jogo, foi mantendo o foco, não desconectou do jogo e com isso conseguiu vencer o jogo. Então, sim, tinha pressão do Avaí por ser uma equipe profissional do outro lado, que era o Figueirense, mas também do Figueirense, de ter o perigo, vamos dizer assim, de perder para a rapaziada, essa rapaziada da base do Avaí, era uma pressão. Aconteceu, agora a gente vai ver durante a semana o que vai acontecer. O Avaí vai grande para cima da equipe da Chapecoense, mas o Figueirense tem um jogo decisivo contra o vice-líder, como é? Terceiro colocado. Terceiro colocado, agora no momento, que é a equipe do Marcílio Dias, no próximo sábado, jogando em casa, no Orlando Scarpelli, e a gente sabe, a derrota do clássico. Qual é o peso dessa derrota do Figueirense? Pesa muito, vamos ver de que forma vai absorver o técnico Paulo Baer para jogar contra o Marcílio Dias, mas a derrota no clássico sempre pesa, ainda mais não sendo, vamos dizer assim, a equipe de cima do Avaí, então pesa um pouquinho mais, vai ter que ser muito bem administrada esta derrota do Figueirense para recompor o elenco, o grupo, e fazer um bom jogo contra a equipe do Marcílio Dias, que cresce dentro da competição, tanto que eu falei que a equipe do Marcílio Dias é a que mais marcou na competição e tem os dois artilheiros. Pois é, professor. O Figueirense oscilou nos jogos com os adversários, em teoria, menos fortes, vamos trabalhar assim. O empate com o Nação em 3-3, a derrota para o Inter de Lages por 2-1 em Lages de virada, e agora para esse time alternativo do Avaí. Por que que eu uso o menos forte? Porque foram os dois times que jogaram a Série B e subiram, e não é a força máxima do Avaí. Então, o Figueirense oscilou, teve pecados, perdeu pontos em jogos em que ele, em teoria, talvez fosse até favorito. É, o peso do Figueirense, que eu digo, Cacá, é porque você citou agora a derrota para a equipe do Internacional de Lages. E até pouco tempo, o Inter vinha jogando a Série B do Campeonato Catarinense. Então, as equipes que já estão na Série A do Campeonato Catarinense, quando elas vão encarar um Nação, um Internacional, que subiram agora, tem-se a ideia que vieram com a equipe da Série B. Portanto, a vitória, ela tem que ser. Ela tem que acontecer, e não aconteceu para o Figueirense. Figueirense perdeu para o Internacional de Lages, o Avaí também perdeu. O Inter ganhou dos dois lá no Tio Vida. É, só que o Avaí, ele conseguiu assimilar muito bem esta derrota, e na sequência da Copa Santa Catarina... Foi depois do 3-0 que decidiu dois times, né? Exato. Depois que ele perdeu para o Inter de Lages, é que o Avaí institucionalmente, e o Barroca, quando perguntado se o clássico seria com o time principal ou não, falou, foi uma decisão do clube, é o institucional. Ali o Avaí bateu o martelo e disse, ó, de agora em diante a gente vai ficar na Série B, na Copa Santa Catarina se mantém esta equipe. Para mim foi uma atitude certa, porque conseguiu colocar, vamos dizer assim, um entrosamento dentro do campo. Essa mistura das duas equipes vinha se perdendo a qualidade do entrosamento dentro do campo. O Avaí conseguiu entrosar, conseguiu, vamos dizer assim, dar confiança para estes garotos. Ó, rapaziada, é vocês. De agora em diante é com vocês. A equipe da B vai ficar na B e a gente tem que dar conta do recado dentro da Copa Santa Catarina. Absorveu bem, a gente vê que os resultados
fizeram esta ideia e hoje venceu o clássico. O problema do Figueirense é que perdeu para o Inter de Lages e na sequência, que, como eu falei agora há pouco, era uma equipe que vinha da Série B, vai se reestruturando para a Série A do Catarinense, mas na sequência o Figueirense também perde o clássico. E a forma que perde é que é a mesma rapaziada que vinha, vamos dizer assim, das categorias de base. Pesa por este motivo, pesa duplo. Ercílio Luz, líder, 14 pontos, Concórdia 13, Marcílio 12, Figueirense e Avaí 11. Mas o Figueirense está no G4 pelo saldo de gols, 6 contra menos 2. Joinville 10, Chapecoense 9, Inter de Lages 8. Esses 8 times ainda brigam pela classificação, ainda estão vivos, Nação e Barra chegam no máximo a 10 pontos se vencerem os dois últimos jogos. O Figueirense é o quarto colocado com 11, então matematicamente Nação e Barra já estão eliminados. Nós temos confrontos diretos, o que torna a oitava rodada muito legal. Teremos aí Figueirense e Marcílio Dias, quarto contra terceiro colocado. E também teremos Avaí e Chapecoense, quinto contra sétimo colocado. Então podemos ter até mudanças no G4. A oitava e penúltima rodada promete. Copa Magic Bet SC, reforçando transmissão de todos os jogos. Daqui a pouquinho vai subir os melhores momentos deste clássico, a vitória do Avaí com gol de Andrei, 1-0 para cima do Figueirense. Ingo, Avaí Chapecoense promete ser um jogão lá em Chapecó, Figueirense e Marcílio promete ser um jogão também no Scarpelli, né? É verdade, Cacá, e se você puder me ajudar, teve um jogo do Avaí anterior ao do Figueirense aqui na Ressacada. Até eu citei neste jogo, não pintou ainda o favorito ao título da Copa da Magic Bet SC, não pintou o favorito. E até o momento, até pelo resultado agora do Avaí e o Estilus vencendo o Barra, ainda não pintou, vamos dizer, o campeão, o favorito a ser campeão. Vamos esperar até a próxima rodada, será uma grande rodada, a oitava rodada, na qual o Avaí enfrenta a equipe da Chapecoense e o Figueirense recebe o Marcílio Dias. Professor Ingo, um grande abraço, até a próxima. Até sábado, 3:30, estaremos com Figueirense e Marcílio. É verdade, estaremos novamente assistindo o jogo e trabalhando no jogo do Figueirense contra o Marcílio Dias. Foi um grande jogo e até uma próxima. Gente, uma ótima quarta-feira para você. Continue acompanhando a Copa Magic Bet SC, bombando 2023 com muito futebol, muitos gols, muita emoção. MBTV, o canal da Copa Magic Bet SC. Cara, que sucesso isso. União de pessoas e crescer junto. Eu acho que deve ser tipo o Jorge Mateus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força. Né? Cara, tipo o Sicoob, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e, acima de tudo, tem voz ativa. Por falar em voz ativa, bora cantar? Vamos lá. Mas que uma escolha financeira, Sicoob.
Estão abertas as inscrições para o curso de árbitros da Federação Catarinense de Futebol. Realizado em parceria com o SINAFESC, Escola de Arbitragem e FEPESE, o curso forma profissionais do apito para atuarem nas competições oficiais. Aulas online e presenciais. Diploma certificado e válido em todo o Brasil. Inscreva-se hoje mesmo. Mais informações, www.escoladearbitragemsc.com. Uma realização da Escola Catarinense de Arbitragem e FEPESE, conectando pessoas ao conhecimento.